Hoje iremos iniciar uma nova jornada aqui no mundo do Ben 10. Sim, estamos no Omniverse. Porém, nesse mundo tem uma grande ameaça. Tem vários monstros muito poderosos que dominou esse mundo. E o meu objetivo é conseguir todos os Omnitrix e ter força o suficiente de derrotar os mobs da Twilight. Hoje, finalmente, iremos iniciar a nossa jornada aqui no mundo de Ben 10. Sim, eu estou no Omniverse, que no caso é o multiverso de Ben 10. E no Spawn tem vários Omnitrix e... peraí. Mano, por que tem uma Zero Two aqui no Spawn, cara? Vamos falar com ela. Olá! Seja bem-vindo ao Omniverse. Aqui você vai ter várias aventuras e espero que você se divirta. Bom, eu não tenho nada a ver com essa Zero Two, mas ela é a melhor waifu de todas, então tem um desconto. E eu sei que eu vou viver várias aventuras aqui. Até porque o meu objetivo é derrotar todos aqueles monstros que ameaçam o Omniverse. Então, pra isso, eu tenho que ter alguns objetivos iniciais. E o primeiro deles é eu fazer o meu primeiro Omnitrix. Bom, mas vamos dar uma explorada aqui, subindo um spawn. E se eu não me engano, aqui vivia um dragão. Mas tá sem dragão. Então acho que ele foi embora. É, ele foi embora, galera. Até porque, ó, os baús dele estão vazios. Nossa, que dragão pilantra, hein? Bom, mas deixa eu pegar essa madeira aqui pra tá fazendo a minha crafting table. Até porque eu preciso conferir pra ver como se faz o Omnitrix. Olha, tem vários tipos de Omnitrix, mas esse daqui é o inicial. Se faz com relógio e duas esmeraldas. Ah, é bem fácil de se fazer. Eu só tenho que conseguir esmeralda e ouro. E redstone, é. Tem que conseguir muitas coisas. Bom, mas como é que nesse mundo tem várias coisas dessas? Tipo ilha voadora e algumas casas esquisitas. Talvez eu consiga tá pegando o meu primeiro Omnitrix. Pô, mas aqui tem uma rocha que, se eu não me engano, tem baú dentro dela. Tem barril. Vamos ver se o barril tem coisa útil. Ah, só tem comida. Mas tá bom. Eu vou continuar aqui minha jornada explorando esse mundo e vou ver se eu consigo tá achando alguns minérios. Rapaziada, aqui na frente tem um templo. Talvez no templo eu consiga tá pegando algumas coisas. Só tem que tá tomando cuidado, porque se eu não me engano, esse daqui é o guardião do templo. Tá, vou ter que vir aqui de fininho. Vamos pegar a boa. Tem ouro e tem carvão aqui e ferro. Vou pegar tudo, cara. Boa, agora pra eu tá fazendo meu Omnitrix, se eu não me engano, só deve estar faltando redstone e esmeralda. E meu Deus, tem alguém aqui invisível. Tá tomando susto, Pedro? Cara, você me assustou um pouco, mano. Cadê você? Ah, você já tá com o seu Omnitrix? Você fez o meu Omnitrix vermelho, cara? É do Vomax. Amigo, eu tenho uma caixotinha aqui que talvez possa te ajudar e me ajudar, mano. Eu tenho um negócio que pode muito te ajudar. Bom, eu preciso de esmeralda. Isso daí eu acho que eu já consigo fazer. Sempre tem uma proposta pro amigo. Depende do quanto dinheiro você me der, né? Cara, eu troco esse relógio por mais... um esmeralda por 100 reais. O que, que você acha? Ó, 150. 150? Oh, tá careiro, hein, mano? 120. 125. Nem você, nem eu. Ó, você é o pior negociador que eu conheço. A história, ó. 125, ó. 100 doll, 20 doll e 5 doll, cara. Tá bom. Você quer o quê? Cara, eu quero só o relógio. Mano, e se você tiver esmeralda ou só me informar onde tem esmeralda, seria me ajudar, né? Aqui, ó, Tom. Você já tem tudo? Cara, eu sou o homem do dinheiro. Tem que entender isso. Tá, tá. Muito obrigado, então, cara. Mas, eu tenho que te lembrar uma coisa. Você me esqueceu. Vocês começaram a série, nem me chamaram. Ah, mano. É, eu falei pra todo... avisei pra todo mundo, mano. Quem quiser entrar no Ben 10, entra aí, mano. É, tá bom. Tá bom, ó. Tchau. Que menino doido. Menino bizarro de... oh, por que alguém me olhando? Ô, amigo, tá virando campanha de ficar me observando? E aí, Crazy? Cara, tá aparecendo muitos de vocês, mano. Eu achei que esse mundo era... era o mundo que eu ia viver minhas jornadas. Mano, você tava conversando com o Tao e ele já tinha um Omnitrix. Como assim? Ele já tinha um Omnitrix, mas, cara, se liga aqui agora. O quê? Ele me ajudou. Ah, meu Omnitrix. Deus. Calma aí, deixa eu fazer uma pergunta pra você. Você tem uma redstone sobrando aí? Cara, eu não tenho nenhum minério, velho. Quem me deu os minérios foi tudo ele. Ah, cara, eu precisava só de uma redstone que eu também já conseguiria fazer o meu, mano. Cara, eu sei onde você pode ter encontrado uma redstone. Cara. Aonde? Em Dungeons. Ah, em Dungeons? Uhum. Ah, então eu acho que eu vou explorar um pouco mais o mundo, mas é bom saber que você tá aqui também, Chris. É, eu tô mais confuso, né? Porque o mundo é meu. Eu abri o mundo e só tá aparecendo um monte de gente. Claro que não. Por que não? Eu criei esse mundo. Tá, você tá muito esquisito. Eu vou embora. Ah, vai embora, vai. Não, é sério, eu vou embora. Vocês já tô ficando malucos, cara. Vocês já tô ficando loucos. E eu vou sobreviver aqui no Omniverse, cara. Porque você sabe que eu... eu não sei se você sabe, né? Mas eu tenho um objetivo. Ele sumiu. Rapaziada, que loucura, mano. Por que eu tô falando que é loucura? Até então, ó, eu sou o dono do mundo. Eu abri o mundo e falei pros meus amigos, vou começar uma série de Ben 10. E pelo que eu vi, muita gente invadiu. Olha isso daqui. Cara, que loucura. Então eu tô sobrevivendo no mundo de Ben 10 com várias pessoas. Mas pelo menos o Tawan me ajudou, ó. Tá conseguindo meu primeiro Omnitrix. Mas eu ainda não posso usar esse Omnitrix, galera. A cada XP do Minecraft é um alien. Ou seja, cada vez que eu ganhar um nível de XP, eu vou estar liberando um alien. Eu tô com zero de XP. Ou seja, eu ainda não consigo estar usando nenhum desses aliens. Então meio que eu tenho um Omnitrix e não posso usar ainda. Mas conseguir um de XP é muito fácil. Porque talvez só derrotando essas lulas
duas aqui, eu posso estar chegando a um de XP. Mesmo ela soltando essas coisas aqui na minha cara que irrita um pouco. E eu acho que derrotando só esse peixe aqui, eu consigo chegar a um de XP. Vamos ver. Ai, galera, boa! Consegui chegar a um de XP, cara. Agora que eu tenho um de XP, eu posso liberar um alien. Bom, aqui nesse Omnitrix eu tenho várias opções. Nossa, mas tem muitas opções mesmo. Eu não sei qual eu vou estar escolhendo pra liberar. Meu Deus do céu, são muitos aliens mesmo. O alien que eu vou estar liberando, rapaziada, vai ser o Insectoid. Sim, agora eu posso estar usando o Insectoid. E por que eu escolhi o Insectoid, galera? Pra conseguir estar explorando essas ilhas do céu. Porque talvez essas ilhas do céu tenham alguma coisa de útil. Agora, o meu segundo objetivo é eu liberar 5 aliens do Omnitrix. Então é por conta disso que eu vou vir aqui nessas ilhas aéreas. E talvez eu possa conseguir coisas úteis, tipo minério, espada ou sei lá. É, consegui uma luneta e bastante ferro. Pode ser útil. E galera, daqui eu tô enxergando uma coisa muito boa. Nada mais, nada menos do que o seu like. Sim, galera, então se você tá assistindo esse vídeo, deixa o seu like, porque eu acabei de enxergar ele. Bom, mas vamos aproveitar que o seu like tá ali e também vamos conhecer essa dungeon. E talvez eu possa estar ganhando um pouquinho de XP com ela. E nessa dungeon também tem um dragão. Nossa, eu vou lutar contra o dragão, galera. Meu Deus, eu vou lutar contra o dragão. Tá, espero que eu ganhe bastante XP. Eu acho que não dá pra lutar contra o dragão não, galera. Meu Deus, eu acho que esse alien aqui é bem fraco pra lutar contra o dragão. Eu vou tentar ficar acertando assim de longe. Olha lá, tô soltando só aqui de longe. Vai, espero que eu consiga derrotar o dragão. Tem um bicho ali me ajudando. Cara, esse dragão ele nunca vai ser derrotado, que demora. Tá, deixa eu ver se minha vida regenera. Tá, tô soltando aqui poder do dragão. Ele tá tomando dano. Nossa, ele tá cuspindo fogo em mim. Muito fogo. Meu Deus, é bom regenerar, galera. É bom regenerar. Galera, tô atacando muito esse dragão. Acho que ele já deve estar com pouca vida. Talvez eu vou pular lá. Eu acho que eu vou pular lá. Olha o tempo que eu tô atacando ele. Bom, eu vou pular. Eu não tenho nada a perder, por favor. Ai, nossa, derrotei. Derrotei, ganhei 3 de XP, galera. Vamos ver o que, que tem aqui. Espada de ferro, boa. Uma calça também. Tá, eu tô vendo que aqui tem umas coisas. Tem uma armadura completa. Cara, tem umas coisas bem interessantes aqui que eu posso estar pegando do dragão. Olha isso. É, meu parceiro do dragão, foi mal, mas você foi solado. E agora que eu tenho 3 de XP, eu posso estar liberando mais 2 aliens. E eu vou liberar o bala de canhão, porque se eu ficar da forma bola, eu tenho uma resistência boa. E o outro alien que eu vou liberar vai ser o diamante. Porque se eu pegar ele aqui, ó, eu posso ficar farmando o diamante, galera, infinito. Fora que eu ganhei essa espada. E como aqui na minha frente tem uma dungeon, eu vou estar explorando essa dungeon com os poderes do bala de canhão. Talvez eu consiga estar derrotando essa dungeon. Tá, vou invadir aqui e vamos ver se eu encontro alguma coisa de interessante. Rapaziada, já tô escutando um barulho bem doido aqui, mano. Tem barril. É, no barril não tem nada. Eu vou continuar subindo. Talvez no andar mais alto tenha alguma coisa que seja mais útil. Beleza? Estou no último andar. Meu Deus! Aqui tem um zumbi. Um mutante zumbi. Cara, se eu derrotar esse bicho, eu vou ganhar muito XP. Muito XP. E só falta um XP pra eu estar conseguindo liberar 5 aliens. Calma aí. Eu tenho que te derrotar, amigo. Cara, sei que é você que comanda o resto, mano. Então eu tenho que te derrotar. Boa, derrubei ele pela segunda vez. Cara, se eu derrubar ele mais uma vez, ele é derrotado. Ele tem 3 vidas. Ele tá na última vida. Ainda bem que eu escolhi o bola de canhão, galera. Olha isso daqui. Derrotei ele e, meu Deus, 14 de XP, galera. Nossa, isso daqui é muito XP, velho. Tá, agora eu tenho que arrumar um jeito de estar quebrando isso daqui. Eu vou ter que quebrar na espadada mesmo. Vai demorar um pouco, mas dá pra quebrar. Espero que não nasça nenhum bicho também. Aê, e vamos ver esse baú. Espada de diamante. Nossa, não tem nada nesse baú, cara. Que decepção. Bom, mas vamos descer aqui e já era. E agora eu tenho 14 de XP. Porém, eu já liberei 2 aliens. Ou seja, falta 12. Os 12 aliens que eu vou liberar vai ser as páginas, ó. Eu vou liberar do bala de canhão até o fantasmático, galera. Eu vou poder usar até o fantasmático. E pra eu completar 100% desse Omnitrix, falta ainda 8 aliens. Ou seja, muito XP. Bom, mas nossa jornada aqui no mundo de Ben 10 está apenas começando. E logo aqui atrás de mim tem uma dungeon. Então talvez eu possa estar conseguindo um pouquinho de XP aqui nessa dungeon. Então eu já vou me transformar no XLR8 e vou dar uma exploradinha aqui nessa dungeon. Tá, espero que tenha coisas pra eu estar ganhando XP, rapaziada. Até porque normalmente dungeon tem muita coisa boa. O que eu tô vendo é que tem muito desses pillars aqui, mano. O bom é que eles me dão XP também. Tá, espero que tenha algum boss e não tem nada. Como assim, galera? Isso daqui é uma dungeon grande, não tem boss? Bom, mas pelo menos tem um baú. Vamos ver o que, que tem aqui nesse baú. Uma espada de diamante e bastante esmeralda. Isso daqui pode ser útil. E as esmeraldas é útil, galera? Até porque todos os Omnitrix são feitos com esmeralda. Então você vai precisar de esmeralda pra tudo. E aqui nesse mundo do Minecraft tem algumas formas que eu posso estar ganhando XP. A primeira delas é eu estar entrando numa dungeon e farmando lá. Até porque em dungeon normalmente tem muito mob. E a segunda delas é derrotando algum tipo de dragão. Até porque dragão é muito poderoso e óbvio que dá XP. E a terceira delas é encontrando alguma casa de vilão. Essa é a mais rara de todas, mas se eu encontrar vai ser muito GG. Então vou me transformar aqui no XLR8, que é bem rápido. E vou sair procurando alguma dungeon, algum dragão ou qualquer coisa. Oxi, tem um dragão lá em cima.
cima voando. Que isso? O dragão só fugiu, galera. Que pilantra, o dragão tá fugindo, cara. Mas o bom é que aqui na frente também já tem uma dungeon. Então eu posso estar explorando ela. E olha isso, cara. O dragão só tá indo embora mesmo. Meu Deus do céu. Bom, mas finalmente cheguei aqui nessa dungeon. E pra enfrentar essa dungeon, eu vou me transformar no diamante. Ele me dá uns efeitos bem legais e também me dá essa espada de diamante. Vamos invadir aqui essa dungeon, então. Bom, ó, já tem zumbi aqui. Derrotei. E vamos continuar subindo. Eu tô escutando barulho de esqueleto, galera. Talvez tenha um boss ali em cima, cara. E eu acho que tem. Eu já estou vendo ali alguma coisa. Meu Deus do céu, isso daqui vai me atrapalhar muito pra subir, galera. Eu vou ter que ser bem ligeiro. Eu tava conseguindo subir, sabia. Vou derrubar ele. Ai, boa, derrubei uma vez. Eu não tenho fogo pra atacar nele, galera. Nossa, se eu tacasse fogo, ele já ia ser derrotado. Nossa, ele é muito poderoso. Que isso, ele é muito forte. Calma, pra derrotar ele eu tenho que ser ligeiro. Boa. Nossa, o dragão, até o dragão tá me atacando. Que isso. Primeiro eu vou tentar derrotar esse dragão. Vamos. Ui, dragão caiu. Nossa, ele tá atacando fogo em tudo. Derrotei. Nossa, não ganhei nada de XP porque pegou fogo. Mas o problema vai ser aquele bicho lá em cima, galera. Ô, meu amigo. Ui, que susto, mano. Que isso, cadê você? Eu tô aqui, ó. Nossa, você fez o Omnitrix do Romax. Por que você tá me explodindo? Para de explodir. Não sou eu. Que isso? É o esqueleto. Foge, foge, foge rapidão. Foge rapidão. Então, aproveitando que você tá aqui, você não quer me ajudar, não, a derrotar esse esqueleto? Te ajudar a derrotar esse esqueleto? É. Ah, pode ser, cara. Mas eu vim aqui com um propósito, amigo. Qual o propósito, mano? Então, eu acabei encontrando o seu cantinho dos inscritos, querido. Ah, você revelou algo que nem eu ainda mostrei, cara. E é verdade? É verdade, eu tô falando muito sério. Perdão, amigo. Pô, não tem problema não, cara. Mas e aí? Daí lá do lado tinha um baúzinho, sabe? Você pegou as coisas que tava lá, não, né? Não peguei. Eu sou justo, cara. Tá, demorou. Pode falar, então. Eu vim aqui porque, bom, eu queria saber se você tá vendendo aquelas esmeraldas que estão lá. Mano, posso estar vendendo. Eu tenho a esmeralda aqui também. Opa, mano, eu tô precisando de 3 esmeraldas no total. E eu tenho meu dinheirinho aqui, né? Cara, eu vendo por R$1 cada esmeralda se você me ajudar a derrotar aquele bicho. R$1 cada esmeralda? Mano, pensa comigo. Vai ser útil. A cada XP é um alien, certo? Certo. Se a gente derrotar aquele bicho, nós vamos ganhar muito XP. É, você tem um belo de um ponto. Eu acho que eu aceito, hein? Tá, quantas esmeraldas você precisa? Eu tenho 6. Mano, eu preciso de 3 esmeraldas, cara. Volta aí, ó. Toma. E muito obrigado. Calma aí. Deixa eu ver aqui da minha carteira, né? Eu tenho que pegar R$1. É, R$3, né? É, R$3. Pronto, fez um aqui, ó. 3 notas de R$1. Opa, mano. Muito obrigado. Cara, eu acho que eu sou o pior mercador do mundo, né, cara? Que isso, velho? Que isso, cara? É pela amizade, mano. Não, é, pode ser. Mano, eu vou me transformar aqui de novo no diamante, né? Cara, eu vou te impressionar agora, hein? Vou te impressionar. O quê? Se liga. Nossa, essa daqui é a combinação perfeita, hein? Diamante e 4 braços, cara. Você quer que eu vou fazer uma escadinha pra nós chegar até lá? Ou, não, eu acho que vai ser pior. É, talvez seja pior. Eu acho que vai subir pela torre pior. Mesmo. É, vamos subir pela torre. Mas esse bicho aqui, ele tá pilantra, cara. Nossa, mano, ele é muito forte. Calma. Tô subindo, tô subindo. Tá, eu caí aqui de novo, mano. Demorou, calma aí. Você caiu? Eu caí. E aí, parceiro, como você tá? Eu tô bem. Acho que a gente não tá tão bem assim não, né, mano? Mas eu acho que ele já tá quase sendo derrotado, cara. Porque eu já bati muito nele. Também deu um tapinha nele, hein? Derrotei! Pega aqui um pouco de XP, pega um pouco de XP. Calma aí, ó, peguei 2 níveis. Pegou? Peguei também 2, cara, já tô com 19. Eu acho que quebrando esse daqui eu chego até um pouco demais, né, velho? Bom, rapaziada, eu consegui chegar a 20 de XP. Porém, ainda falta mais 4. Então eu vou ver se eu encontro mais alguma coisa pra tá farmando. Mas antes de tudo eu quero ver os heróis que eu liberei. Como falta 4, é só eu tirar esses 4 aqui. Então eu liberei o Frank Strike. Esse daqui eu não conheço, vamos ver. Ele tem uma regen boa, hein? E também tem o Cipó Selvagem, que não é tão forte assim. Bom, mas vamos continuar em busca de aventura, né? Até porque falta 4 de XP pra mim. Eu preciso pegar isso ainda hoje. Tá, vamos ver se eu acho mais alguma coisinha pra tá farmando. Olha o otário ali. Rapaziada, aqui eu achei algo perfeito. Porque aqui na frente tem um dragão e também tem 2 dungeons. Ou seja, isso vai ser perfeito pra farmar. Pra tá enfrentando esse dragão, eu acho que eu vou estar usando 4 braços, cara. Vamos lá, já vou tentar jogando ataque nele. Nossa senhora. Ele já ficou desnorteado ali, ó. Se balançando todo. Vou pular já. Quero saber. Pulei. Ui, toma. Nossa, o 4 braços. Que isso, rapaz? O 4 braços é muito forte, cara. Bom, derrotei esse dragão muito fácil. Bom, e agora eu vou subir aqui nessa dungeon pra ver se tem alguma coisa nela. E eu vou estar usando aqui o bala de canhão porque ele é bem resistente. Tá, essa dungeon tá meio destruída. É, ela tá bem destruída, cara. Eu acho que essa daqui vai ser difícil encontrar algum boss. Eu acho que alguém já enfrentou. Até porque ela tá muito destruída. É, galera, com certeza alguém já enfrentou essa dungeon. Nossa, olha essa dungeon. Tem muito XP já aqui embaixo. Deve ter algo muito tenebroso nela. Beleza, vou até subir. Olha isso, cara. Eu acho que essa é a maior dungeon que eu já vi, cara. E olha esse barulho. Com certeza tem alguma coisa aqui em cima. Com certeza. Tá, tô ansioso pra ver o que que é. Vou subir tudo.
Mutante Zombie! Aê, meu velho amigo! Ô, ele veio me atacar assim do nada? Nossa, olha que pilantra, quase me derrubou. Nossa, ele tá invocando muito zumbi, ainda bem, galera. Eu vou estar ganhando muito XP, cara. Sai daqui, miserável. Nossa, eu tenho resistência, cara, muito boa. Vai ser difícil você tirar dano de mim. Vai, levanta aí, seu pilantra, eu quero te bater mais vezes. Nossa, quebrou minha espada. Ah, sério que ele me derrubou, galera? Tá, vou ter que subir isso daqui de novo. Tomar cuidado, galera, isso daqui é um perigo. Ele tá quebrando muitas coisas. Beleza, tem que derrubar ele mais uma vez. Boa, falta só uma. Enquanto ele tá no chão, vou ver se eu consigo quebrar isso daqui, galera. Boa, já levantou, né, seu pilantrinha? Tá. Ah, cara, que raiva. Bom, Zubi, essa daqui vai ser a última vez que eu vou subir. Eu vou estar subindo pra te derrotar, cara. Desculpa aí, mas... Ah, mano, tá de brincadeira com a minha cara. Não é possível, não é possível, não é possível. Olha, tá na beirada, agora vai ser eu que vou derrubar ele. Ixi, ele não tá tomando KB. Boa, pelo menos derrotei. Derrotei, cheguei no nível 25. Prontinho, rapaziada, finalmente voltei pra minha casa. E sim, galera, esse daqui é o nosso Cantinho dos Inscritos de Ben 10. E vocês devem estar se perguntando como faz pra entrar no Cantinho dos Inscritos. E a resposta é bem simples. A primeira delas é você me seguindo no meu Instagram, que tá aparecendo aí na tela, e mandar algum desenho sobre o canal. Seja o desenho sobre a série de Ben 10, algo relacionado a Ben 10, ou sei lá, só faz algum desenho, pode ser pixel art, desenho digital, desenho feito à mão, qualquer coisa. Que você vai ter a sua plaquinha aqui no nosso Cantinho dos Inscritos. E a segunda forma é você sendo membro aqui do canal. Qualquer tipo de membro aqui do canal recebe vários tipos de benefícios e também tem a vaguinha exclusiva no Cantinho dos Inscritos com uma placa colorida. E aproveita que o modo membro tá no precinho, hein? Bom, eu já expliquei por que você tá aqui me esperando. Bom, eu quero conversar contigo, né? Tá, o que que é? Bom, é que eu tô precisando de uma Redstone, sabe? Mano, eu tenho, eu vendo. Você vende? Aham. Ah, por quantos? 100 pila, mano. Vai dar um real? Não, um real foi a esmeralda porque você me ajudou lá, mas agora você não vai me ajudar em nada. Tá, eu faço um desconto. Que descontinho? Bom, se você lutar comigo, eu posso fazer por 50. Ah, eu vou perder, mas tudo bem. Calma aí, deixa eu pegar aqui então o dinheiro, porque eu preciso de 3 Redstone, cara. Tá, 3 por 50 aí, ó. 3, ó. 3 por 50? Aham. Uhum. Caraca, foi bem mais barato do que eu imaginava que seria. Eu precisava que era 50 cada uma. Não, tô de bom humor. Aproveita aí, passa a doleta. Ah, que bom, Miranha. Toma aí. Opa, valeu, meu monstro. E aí, você tá pronto pra fazer a luta? Cara, na real, eu ainda não tô louco. Calma aí, só deixa eu craftar uma coisinha rapidão. Ah, demorou. Vai craftando aqui que eu vou ter no meu diálogo. Bom, galera, eu liberei 100% do meu Omnitrix. E agora eu posso estar usando qualquer tipo de alien. Até essa coisa feia aqui. Bom, mas o alien que eu quero estar testando nessa luta é o gigante, que deve ser muito poderoso. Mas será que o gigante vai ser o suficiente pra eu estar vencendo uma luta? Bom, não sei. Vamos estar esperando aquele carinha ali. Finalmente, hein, parceiro? É, cara. E aí, qual alien você vai estar usando? Bom, eu só tenho esse alien aqui nesse Omnitrix. Você acabou de fazer outro, é verdade. Aham. Bom, Gabs, o alien que eu vou estar usando é o gigante. Não, não, por favor, eu quero testar o poder dele, cara. E aí, você tá pronto, Gabs? Cara, eu tô pronto. Então vai. 1, 2, 3, valendo. Terminou. Ah, cara. E agora, como eu vou te acertar? Ai, não, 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 não dá. Crazy, não dá. Como não dá, cara? Eu não sei, mano, cadê você? Você me deu, tipo, muito dano. Cara, eu só tô batendo, girando, eu não tô te vendo. Ai, eu também tô vendo que você... Nossa, me... Nossa, você também dá muito dano. O que que você tá reclamando? Dá mesmo. Ai, calma. Eu desativei esse grande, calma. Ai. Ah, como assim? Cara, você só tá me deixando muito cego, velho. Então, eu desativei minha visibilidade? Não, não. Não, não desativou. Eu só tô muito cego. Eu tô quase usando meu poder. Ih, não tem como desativar a invisibilidade. Mano, eu vou pra um lugar meio longe, onde você tá. Complicado é que eu tô muito lento por algum motivo, velho. Eu não sei onde você tá, mas eu vou te achar se você continuar me seguindo. E aí, amigo? E aí? E aí, amigo? E aí? Você sabe que eu tô te vendo, né? Nossa, é muito forte. Não dá, não dá, velho. Não dá. Ele ainda dropou o Omnitrix dele aqui, galera. Ô, devolve meu Omnitrix aí, cara. Tá, só foi eu falar. Cadê você? Eu tô aqui, mano. Tô, tô, seu Omnitrix aqui, cara. Sou um cara justo. Toma. Ah, muito obrigado, cara. É nóis, cria. Bom, consegui testar os poderes do gigante. Tamo junto, galera. É, ele deu muito dano. Objetivos para se tornar um pro no Minecraft Ben 10. Primeiro objetivo, ter uma casa para morar. É, galera, até porque eu não tenho casa. Eu tô aqui morando em nenhum lugar. Prontinho, rapaziada. E agora vai ser só eu fazer a minha casa. Finalmente terminei a minha casa, rapaziada. Essa daqui é a minha casa aranha. Ela ficou bem simples, mas eu achei ela bem bonita. É a primeira vez que eu fiz uma casa com essa madeira de cerejeira. Desse jeito, o nosso primeiro objetivo foi concluído. E agora o nosso segundo desafio para se tornar um pro é evoluir o Omnitrix. Ufa, rapaziada, finalmente encontrei uma dungeon, cara. Tá, eu acho que eu vou explorar essa dungeon porque com certeza deve ter coisa boa. Antes disso, né, só vou virar um alien forte, tipo 4 braços. Vamos tentar explorar essa dungeon aqui.
Nossa, galera, já tá até caindo zumbi. Pode ser que essa daqui seja uma dungeon de zumbi. Olha aqui, galera, eu já tô vendo o mutante zumbi. Nossa, deixa eu tentar... cara. Ele vai ficar me derrubando. Tá, tem que tomar cuidado. Vou até colocar o meu totem, porque esse bicho aqui é traiçoeiro. Eu tenho que tomar cuidado com ele. Vem. Não me derruba. Nossa, como assim? Ele caiu uma vez? Tá, eu tenho que esperar ele levantar. Boa, levantou. Eu vou te derrubar outra. Ui. Nossa, ele é muito poderoso, galera. Sai. Boa, derrubei. Que isso, cara. Ele é muito forte. Vou tentar quebrando esse daqui. Nossa, ele levantou brabão. Sai. Nossa, galera, eu sabia que o totem ia salvar, mano. Só que eu vou ter que subir lá de novo. Eu odeio lutar contra esses zumbis, galera. Mas infelizmente é o necessário. Beleza, vou tentar bater nele com a picareta. Boa! Derrotei, cara. É óbvio que o quatro braços não vai perder pra um mero zumbi. Mas enfim, deixa eu quebrar tudo aqui. E espero que esse daqui seja um baú bom, beleza? Agora vamos abrir o baú. Tem esmeralda. Isso aqui é útil, galera. Tem esmeralda, um pouco de carvão e também uma maçã dourada. Óbvio que eu vou levar. A única coisa que tá faltando é uma redstone. Talvez redstone eu encontre na onde tem dragão. Na onde tem dragão, normalmente tem muita redstone. Então agora eu vou sair procurando um dragão, galera. Pra tá conseguindo evoluir o meu Omnitrix. Galera, tô ouvindo barulho de dragão, mas eu não tô encontrando. Talvez ele esteja em uma parte mais plana. Achei. Olha a toca ali do dragão. O dragão tá só na toca, que pilantra. Bom, pra enfrentar esse dragão, eu vou estar usando um alien que eu nunca usei ainda. Que no caso é o Feedback, o alien favorito do Ben 10. Bom, vamos... o Feedback tem muita resistência, que isso? Tá, vou pegar aqui meu machadinho e vamos tentar derrotar esse dragão. Sai, dragão. Nossa, o Feedback é muito forte, galera. Olha a resistência do Feedback, cara. Quase não tomo dano. Tá, agora eu tô tomando dano. Agora é bom dar uma recuada. Até porque o Feedback não é de ferro, né? Bom, vamos voltar. Vamos tentar derrotar esse dragão. Nossa, tô lagando tudo. Meu Deus do céu. Meu Deus, boa. Derrotei? Derrotei o dragão. Agora é só tirar esses fogos aqui que, meu Deus do céu, cara, eu não consigo nem enxergar. Ou é só virar um alien que não toma dano pra fogo, né? Tipo chama. Agora eu posso ficar aqui, ó. Eu não vou tomar dano pra fogo, ó, que coisa boa. Agora vamos abrir aqui os baús e vamos ver o que, que tem. Aqui também tem esmeralda. Tá, eu tenho que sair procurando tudo. Ainda bem que os baús não pegou fogo, rapaziada. Aqui tem, ó, duas redstone. Isso é bem útil. Vamos ver aqui. Tem mais ferro, mas eu não quero ferro. E aqui, nada. Eu acho que esse daqui é o último baú, galera. Vamos ver. Três redstone. Talvez isso daqui seja o suficiente. E, meu Deus do céu, que é aí, Crazy 1007? Cara, você tá com uma skin meio esquisita. Você tá tipo com o Ben 10. Você até fez o... Bom, esse é o Omnitrix do mal? É bem tipo isso, tá ligado? Eu virei o bem fantasmático. Cara, eu quero falar pra você. Eu só tenho um Omnitrix, cara. Que no caso é esse daqui que eu tô usando agora. Sério? O comum? É, porque eu sou noob, cara. Meu Deus. Bem que eu te achei bem noobzinho mesmo pela casa. Nossa, para de me zoar, mano. Essa casa ficou muito bonita, cara. Mais ou menos. Cara, mas eu vou virar um pro ainda hoje, você acredita? Eu duvido. Você duvida eu virar um pro ainda hoje? Eu duvido. Duvidando mesmo. Tá, se eu virar um pro, o que, que você me dá? Mano, te dou... não sei, o que, que você tá precisando? Vamos apostar dinheiro. Dinheiro, cara? Eu aposto... eu aposto aqui, ó. Vou até soltar aqui, ó. R$50 que eu vou virar um pro, mano. Cinquentão? Olha aqui, ó. Cinquentão aqui, ó. R$50 que eu vou virar um pro. Não pega, não. Você pegou? Você tá me... Certo, você vai roubar um noob? Não. Eu tenho honra. Eu não vou ficar roubando noob, não. Mas beleza, tá apostado. Vou fazer assim. Se você conseguir, amanhã você volta aqui que eu te dou o seu 50 e dou mais 50 ainda, se você realmente tiver como pro. Cara, desafio da área é desafio cumprido, você tá ligado, né? Então tá aí. Vou estar esperando. E você sabe onde que eu moro, né? Ali na frente. Tá, demorou. Você vai ver me tornando um pro, cara. Eu tinha que continuar duvidando, rapaziada. Até porque agora eu acho que eu consigo evoluir meu Omnitrix. Eu só preciso fazer outro relógio. Boa, consegui fazer outro relógio. Com esse relógio eu faço o Omnitrix normal. E agora faço o Omnitrix recalibrado. E agora vamos testar os poderes. Meu XP foi zerado, galera. Bom, pra eu virar um pro, acho que eu tenho que liberar até o Ernomossauro. Ou seja, 4 de XP. Eu vou até fazer aqui uma espada, porque eu vou tentar ganhar 1 de XP derrotando esses mobs que tem por aqui. Tipo essa vaca, que me dá um pouquinho de XP. Na real, ela não me deu nada. Ou até mesmo esses bichos aqui, ó. Esses bichos dão muito XP, galera. Tem que só ver se eu consigo derrotar sem ter nenhum alien. Até porque eles usam o machado. Ai, boa, derrotei. Eu acho que derrotando só mais esse aqui, eu consigo 1 de XP, galera. Boa, derrotei e não consegui. Consegui 1 de XP. Fogo fato. Nossa. Você quer me atacar? Ainda bem que eu consegui virar o fogo fato, que tem uma regeneração muito boa. Nossa, eu vou amassar aquele bicho agora. Se liga, galera. Coma, amassa e ganha XP. Boa, vou derrotar ele. Vai, cai no chão. Ele é forte. Eu não posso subestimar esse bicho. Beleza, agora vai. Vamos, derrubei ele uma vez. Será que tacando fogo ele fica de vez? Não fica.
ficou. Não, mas deixa ele levantar de novo. Ah, já tá levantando, tomando dano esse otário. Toma. Nossa, mas ele é muito poderoso. Eita, ele ficou mais forte, galera. Ele ficou mais forte. Caraca, será que esse bicho toda vez que levanta, ele levanta mais forte? Tá, vamos tentar acertar esse daqui nele. Boa. Ai, nossa, ele tá muito forte, galera. Ele tá muito forte. Me salva a regeneração. Que isso? Que bicho forte. Ele é bizarro de forte. Tá, mas eu tenho certeza que eu vou conseguir derrotar ele, galera. Tá tomando muito fogo ali. Vem, seu pilantrinha. Vem, seu pilantrinha. Boa, derrubei mais uma. Se eu derrubar ele só mais uma vez, galera, ele vai tá indo de base. Vamos lá, tentar acertar isso. Acertei. Nossa, ele também tá me acertando firme nessas coisas, hein? Vamos, vamos, vamos. Nossa, ele voltou muito mais forte. Que isso? Toma. Vou tentar jogar fogo nele, porque fogo também é a fraqueza, né? Olha lá, ele fica com o efeito todo zoado quando acerta o fogo. Tá pegando fogo esse otário. Ah, eu achei que ele ia cair. Nossa, ó a vida, mano, que esse cara arranca. Nossa, ele acertou bem na minha cara agora. Ah, eu vou derrotar esse bicho, galera. Eu vou derrotar esse bicho. Uou, derrotei. Deixa eu pegar o XP. E, nossa, 13 de XP. 13. Deixa eu ver quais aliens eu liberei. Já que é 3 de XP, né? Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eu liberei até o Alien X. Eu liberei até o Alien X. Nossa, é muito mais do que eu imaginei, galera. Mas eu consegui liberar o Enormossauro. Porém, tem um desafio secreto que eu ainda tenho que passar. Que no caso é derrotar um mutante Enderman. Eu já tô vendo ele ali na frente, rapaziada. Já vou virar o Enormossauro. Tá, eu acho que eu consigo derrotar ele, galera. Vamos tentar aqui. Só vai ser difícil disso. Nossa, o Enormossauro não tanca. Eu vou ter que pegar um alien, galera. Eu vou pular na água. Nossa, porque eu vou ter que pegar um alien que regenera. O Enormossauro não tanca. Bom, se é um alien que regenera e tem muita resistência, ele é o Gosma. Até porque, galera, olha os efeitos do Gosma. Ele é bem roubado. Bom, vou lá então lutar contra aquele bicho. Olha lá, ele ali, que pilantrinha, cara. Já tô tentando acertar ele. Nossa, não dá pra acertar, ele desvia. Ele é muito pilantra. Ele é... Oh, ele quase não dá dano no Gosma. Nossa, mas ele tá fazendo umas coisas bem cabulosas aqui. Para de gritar. Nossa, eu não tô enxergando nada, rapaziada. Que isso? Tem um monte de Enderman. Tem um monte de Enderman. Tá, espero que eles me dêem muito XP. Que isso? Sai daqui. Nossa, olha o tanto de Enderman, galera. É um monte. Tá, mas eles não dão muito dano. A regeneração do Gosma é muito roubada, galera. Que isso? Eu acho que eu tô derrotando. Falta só esses daqui. Tá faltando dois, tá faltando dois. Uou, ele voltou, achei o original. Achei o original, nossa, ele é muito bizarro, galera. Calma, mas eu vou conseguir derrotar ele. Olha isso, ele tá querendo fugir do Gosma. Ele não consegue, ele quer fugir. Nossa, mas olha isso que ele faz comigo. Oh, derrotei, derrotei ele. Derrotei e tô com 19 de XP, galera. Ou seja, quer dizer que eu liberei 19 aliens desse Omnitrix. Ó, até aqui é 16. E eu liberei quase todos os aliens, falta só o fantasmático. Um de XP eu libero todos. Galera, eu achei um dragão, talvez seja deixa pra eu tá ganhando esse XP. Tá, vou tentar derrotar ele usando a raia jato. Nossa, ele já tá me atacando, esse sujo. Toma. Derrotei? Não, ele caiu na água. Tá, eu não posso subestimar esse dragão, galera. Calma aí, vou tentar descer acertando. Nossa, acertei uma muito linda nele. Tá, tem que subir acertando também. Galera, eu tô conseguindo acertar bastante ele. Ah, eu tenho que derrotar esse dragão. Boa. Nossa, galera, mas quando ele acerta também, ele arrebenta. Ele ainda fica pousado ainda, esse debochado. Calma que eu acho que só mais algumas eu derroto. Caraca, esse dragão não perde nunca, galera. Acho que é o dragão mais resistente que eu já lutei. Ah, derrotei, finalmente. E nível 20. Ufa, consegui liberar todos os aliens desse Omnitrix aqui. Olha que coisa feia. Bom, mas desse jeito, eu acho que eu finalmente me tornei um pró no mundo do Ben 10. O meu objetivo é fazer esse Omnitrix aqui, o Super Omnitrix, que no caso precisa de dois recalibrados. Bom, eu só quero mostrar pra vocês que eu dei uma reformada aqui na minha casa e aqui tem um esconderijo secreto. Todo mundo sabe que não é nada secreto. E aqui vai ser o lugar onde eu vou estar guardando meus Omnitrix. Então deixa eu guardar esse Omnitrix aqui e também vou guardar o recalibrado. E agora eu tô sem nenhum Omnitrix comigo. Tipo, fica esse ícone aqui, mas eu tô sem, tá? Bom, por que eu guardei, galera? Porque eu quero pegar alguns itens que eu tenho, que no caso é pó de redstone, alguns ouros. Eu acho que aqui eu tenho mais redstone e essas esmeraldas, porque eu vou fazer outro Omnitrix. Eu vou precisar de um relógio. Com esse relógio eu faço esse Omnitrix aqui. Será que eu consigo fazer dois, galera? Desenrolei, hein, galera? E agora eu consigo evoluir pra esse Omnitrix. E agora pra tá fazendo o Super Omnitrix, eu só preciso fazer outro desse. Porém, tá faltando só a esmeralda. Então eu vou virar aqui o Arraia Jato. Até porque com o Arraia Jato eu posso sair voando. E vou em busca de algum lugar que tenha esmeralda. Seja dungeon, alguma ilha aqui pra cima, ou alguma coisa. Ó, vamos vir aqui e vamos ver se tem esmeralda. É, não tem esmeralda. Mas ali na frente tem uma vila NPC, galera. Talvez eu consiga esmeralda trocando com algum village, mano. Vamos ver. Ó, que nem esse village aqui, ó. Eu acho que ele deve ser bom pra troca, galera. Ó, ele troca cenoura por esmeralda. Tá, vou pegar mais uma e conseguir duas esmeraldas. Talvez isso seja o suficiente pra eu estar fazendo outro Omnitrix. Fiz mais um Super Omnitrix e agora tá feito o meu Super Omnitrix. Mas tem um problema, rapaziada. Eu tenho agora esse Omnitrix, mas eu não consigo tá virando nenhum alienígena, como vocês podem estar vendo. Não tem como eu virar. Até porque eu tô com zero de XP. A cada XP que eu ganhar aqui no Minecraft, eu libero um alien novo. E bom, pelo que
que eu tô vendo, o primeiro alien é o fogo fato. Acho que derrotando esses bichos aqui do mar, eu consigo já tá pegando um XP. Vamos ver se eu consigo derrotar. Eita, quebrou, galera. Tá, mas acho que eu consigo derrotar ele aqui na mãozinha mesmo. Se eu derrotar ele, com certeza eu vou ganhar um XP. Prontinho, derrotei. E boa, um XP. Agora eu liberei o fogo fato, galera. Bom, mas o melhor desse Omnitrix aqui é que ele tem uma forma mais poderosa ainda. Que no caso é a forma suprema, galera. Olha como é bonito e como eu fico poderoso. Bom, mas eu tenho um desafio pra se fazer. Até porque aqui na frente mora meu amigo Herbert. E se eu desafiar ele pra um PVP, cara? Valendo um Omnitrix ainda. Eu acho que é uma boa, hein? Cara, onde será que ele foi? Bom, vou sair procurando ele por aí. Ô, ladrão, o que você tá fazendo aqui? Cara, cadê você? Eu não sou ladrão, não, velho. Não, eu realmente tô indo pro lado da minha casa, hein? Não, é porque eu realmente queria falar com você, cara. Ah, tá, falei. Então, é que eu fiz aqui esse Omnitrix novo e eu quero testar a força dele. Porém, eu quero fazer um desafio, mano. Fala. Um PVP valendo um Omnitrix. Se eu perder, eu faço o Omnitrix que você quiser. E se eu ganhar, você faz o Omnitrix que eu quiser. Bom, rapaziada, desafio tá lançado. Ou seja, eu vou ter um dia pra ficar forte e derrotar aquele carinha que tá atrás de mim. Bom, rapaziada, mas eu vou até tá pegando outro Omnitrix, que no caso é esse daqui, porque eu tenho todos os aliens liberados. E eu vou virar o Arraia Jato e vou ver se eu encontro algum mutante por aí. Porque se eu tá encontrando um mutante, é só eu derrotar eles. Ou dragão, e sei lá. Que eu vou tá conseguindo algum XP. Então eu vou sair procurando algum bicho. Achei um dragão. Achei um dragão. Nossa, achei muito um dragão, galera. O bom que eu vou tá testando a força do meu novo Omnitrix. Então deixa eu colocar aqui meu novo relógio. E vamos usar o Fogo Fato Supremo. Espero que eu derrote esse dragão fácil, né, galera? Até porque eu sou um ser supremo, mano. Nossa, nossa, não dá nada de dano em mim, galera. E ele tá tentando me morder ainda. Olha que pilantra, mano. Nossa, mas eu não tomo nada de dano. O ruim que o Fogo Fato é muito lento, galera. Tá, mas eu acho que eu já consigo derrotar ele. Nossa, ele tá vindo como? Nervoso pra cima de mim. Ai, beleza, tá jogando fogo. Eu não pego fogo. Isso é bom porque eu não pego fogo. Eu já vou conseguir derrotar esse dragão. Boa, derrotei e consegui pegar 3 níveis. Ou seja, liberei mais 2 aliens. Que no caso foi o Gosma, que eu já tinha. E também o Cromático, que também não tem forma suprema. Ah, são 2 aliens que eu já tinha, galera. Então eu vou virar de novo. Tô ouvindo barulho. Tô ouvindo barulho. Galera, estou ouvindo barulho de um mutante. Só vou tentar achar esse mutante, mas eu tô ouvindo barulho. Achei. Achei um mutante. Nossa. Eu vou usar o Cromático pra lutar contra aquele mutante. Na real, não, galera. Eu posso ir de Gosma, né? E o Gosma tem uma regeneração muito alta. Eu só vou aproveitar e vou tentar fazer uma espada de ferro. Aí sim eu vou lutar contra aquele mutante. Tá, espada de ferro feita. E agora eu vou pra cima daquele mutante que tá ali. Nossa! Ele já chegou me atacando, eu nem vi ele. Toma. Beleza. O bom é que a regeneração do Gosma é muito forte, galera. Só que eu tenho que tomar cuidado também. O Gosma regenera, mas ele também não é muito resistente. Beleza, mas essa regen do Gosma é muito boa. Eu tenho que derrubar esse bicho logo. Boa, caiu. Vai, regenera, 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 Gosma, regenera. Nossa, galera. Se o Gosma tivesse uma versão suprema, ia ser muito apelão. Tá, tô acertando. Tá, tem que derrubar ele de novo. Derrubar ele rápido. Ai, se eu não der... Ai, esse Creeper Charger! Nossa, sai daqui, bicho. Sai! Meu Deus, ele não é derrubado nunca. Que isso, ele tá muito poderoso. Que isso, galera? Que isso? Mano, rapaziada, isso só provou que eu ainda não tô forte. Tem outro aqui. Tá, Cromático. Cromático é mais resistente, galera. Nossa, ele não dá nada de dano no Cromático. Era só ter ido de Cromático desde o início. Que isso? Mas será que o Cromático é mais forte de força? É bem mais forte de força. Vai, ele vai levantar de novo. Você já vai levantar tomando, né, mano? Nossa, o Cromático é muito mais resistente, galera. E mais forte também. Derrubei mais uma vez. 4 XP. Tá, se eu derrubar só mais uma, galera, eu derroto ele. Deixa ele levantar aquele bunda mole. Já tá tomando. Já tá tomando. Nossa, é a primeira vez que eu luto contra esse mutante, galera. Ele é muito forte. Acho que ele é o mutante mais forte que eu já enfrentei. Beleza? Derrotei. 14 de XP. Meu Deus, eu liberei muito alien agora, galera. Deixa eu ver. Com 14 de XP eu liberei. Eu liberei até o alien X, mano. Bom, mas eu quero ver quais eu liberei de forte. Ó, tem o Macaco-Aranha, que tem um supremo muito poderoso. Olha esse supremo do Macaco-Aranha. Também tem a versão suprema do Ernomossauro, que é bem poderosa. Olha isso, cara. Mas é bem lenta também. Tem minha forma suprema favorita, que no caso é a do Friagem. Nossa, eu tô com muitos supremos agora, galera. E a suprema mais forte de todas. Pra quem não sabe, o supremo mais forte é o Eco Eco. Olha aqui, ó. Bom, só não sei se aqui nessa addon ele deve ser o mais forte, mas ele é bem poderoso, cara. Olha isso, bem bonito. Olha, mano. Olha essa modelagem, cara. Bom, mas eu tenho muitos supremos, mano. Será que tem o bala de canhão supremo? Tem. Nossa, eu acho que é com ele que eu vou lutar. Bala de canhão supremo. Ainda mais se eu tiver a forma bola, tem a forma bola, cara. Caraca, assim eu vou ficar muito forte. Eu só fico lento. Não curti muito, não. Porém, eu não liberei também os aliens de Agregor. Eu queria ter liberado, galera. Ó, 4 braços. Os aliens de Agregor são os próximos, cara. Putz, seria bem da hora liberar
abraço lá no Jean Gregor, hein? Rapaziada, eu estou ouvindo um barulho muito esquisito aqui na frente. Talvez tenha alguma... é ótimo! Vamos soltar o poder aqui. Nossa senhora, esse poder é muito roubado, tá? Não por cima. Mano, o Eco, com certeza, ele é muito forte, galera. Ele é muito bizarro de forte, cara. Olha isso aqui. Olha. Nossa, eu tirei o esqueleto pra nada, tá ligado? Ele é muito roubado, o Eco, galera. Ó, já vou derrotar ele aqui de novo, ó. Olha isso. Cara, que bicho chato, velho. A versão suprema do Eco é muito forte, cara. Mas se bem que o esqueleto tá tancando, né? Tá tancando um pouco. Na última vida, acho que eu vou testar, galera, uma cacaranha. Nossa, ele tá mais forte esse esqueleto aqui. Que isso? Ele tá dando um trabalhinho pro Eco. Sai! Oh, nossa! Ah, é sério que é só duas vidas que o esqueleto tem? Ah, eu queria testar o macaco-aranha, galera. Mas tá bom, pelo menos eu consegui aqui 19 XP. Será que se eu derrotar essas coisas eu consigo mais XP? Não, não consigo. Ah, eu queria ter derrotado essas coisas e ganhar XP, galera. Tá, mas com 19 XP eu liberei então mais 4 aliens. Se for 4 aliens, eu liberei os aliens de Gregor. Só faltou o NRG. Mas ó, eu tenho o Tartagira. O quê? Que isso? É muito forte? Vamos ver os efeitos. É, bem forte mesmo o Tartagira. Se eu não me engano, dos ameaça aquática, eu gosto muito deles. Tem o Armatu, que na minha opinião ele é bem útil, galera, porque olha isso aqui, ó. Toma. Olha que alien útil, cara. Meu Deus do céu. E se eu não me engano, esse daqui é o mais forte do Zé Gregor, que é o anfíbio. É, mas aqui nesse mod ele tá bem fraquinho. Bom, eu acho que eu tô pronto. Mas eu tenho que fazer umas perguntas pra vocês. Qual é a forma suprema favorita de vocês? Na minha opinião, minha forma suprema é o Friagem. E também, qual é o alien de Gregor, na opinião de vocês, favorito ou mais forte? Que no caso é o Tartagira, o Ameaça Aquática, o Armatu, o anfíbio e o NRG. Eu acho que o mais forte é entre o anfíbio e o NRG. Mas aqui nesse mod eu não faço ideia. Mas antes de ir pro PVP com o Herbert, hoje finalmente iremos inaugurar o nosso cantinho dos inscritos. E o primeiro inscrito que vai aparecer aqui no nosso cantinho dos inscritos é o Bruno Henrique, que fez esse desenho sensacional do Crazy com o Omnitrix. E cara, esse é um dos melhores desenhos que eu já recebi na minha vida. Eu gostei muito. Então muito obrigado, Bruno Henrique, pelo seu desenho, e eu gostei demais. E caso vocês queiram aparecer no cantinho dos inscritos, é bem simples. Tem duas formas. A primeira delas é você sendo qualquer tipo de membro aqui do canal, que você vai aparecer no cantinho dos inscritos com a sua plaquinha colorida e vai receber vários outros benefícios, tipo spoilers de vídeos, vídeos antecipados, erros de gravações e etc. Fora que também tem um grupo exclusivo só pra membro, hein? E a segunda forma é a mais fácil. É você me seguir aí no meu Instagram, que tá aparecendo aí na tela, e me mandando um desenho sobre a série que você queira aparecer. Se você quiser aparecer aqui no Ben 10, só você fazer um desenho, uma pixel art ou qualquer coisa sobre a série, seja eu usando o Omnitrix, eu transformado em algum alien, ou alguma coisa que você achar legal, que você vai estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos. Meu irmão, Alien X não vai estar valendo não, né? Ah, vai ter que tá, né? Ah, sério? Porque o meu até consigo utilizar ele, só que você teria que esperar eu conversar com as entidades, tá ligado? Ixi, mano. Ah, então vou fazer assim, eu pego o outro e deixo o Alien X pra próxima luta, então. Olha, não vou demorar muito. Pode ser, vai. Alien X? Nossa! Meu Deus! No, que meu você Deus! Eu explodi minha casa! Você explodiu sua casa, mano! Nossa, te ajuda a arrumar, é sério, eu te ajudo, mano. O meu alien, eu já tô pronto, cara. Eu vou, sabe com o que, Herbert? Se liga, eu vou de macaco-aranha. Meu Deus, não, eu ia pegar um muito controlinho, mano. Calma então. Não, pode pegar um forte, confia. Confia, tá doido, né? Confia nas forças dos macaco-aranha, velho. Tá bom, mano. Tá, mano, já decidi que qual que eu vou pegar. Eu vou pegar o bola de canhão, velho. Ô, mas vai na forma bola ou vai nessa forma aí? Se for nessa forma, eu vou assim, hein? Não, calma aí. Ué, você não tem a forma bola? Ah, não, tem sim. Tem, então já que você vai apelar, eu vou aqui, pode ser? Ah, tá justo. Então vai, quando você falar. Beleza, um, dois, três e valendo. Nossa, mas você é muito resistente, cara. Acho que vai ser bem difícil. Você tá perdendo quanto de vida por tapa? Mano, uns dois corações. Eu também perco dois. Nossa, calma aí. Nossa, só que você é muito... Nossa senhora, me congelou. Que isso? Boa. Entendeu? Só que você é muito mais rápido que eu. Você é muito mais rápido que eu. Que isso? Nossa, isso aqui é batalha dos deuses, hein, mano? Eu acho que vou perder. Eu acho que você vai... Não, eu acho que também você já me deu muito dano. Não, se eu fosse de Eco, não sei. Nossa, eu tô tomando muito dano, mano. Nossa senhora, nossa, agora você me combou. E você é muito resistente. Eu não consigo saber se eu tô te combando ou não. Eu só tô girando aqui que nem um doido, tá ligado? Então, eu também. Eu tô no F5. Essa luta tá muito da hora, né, F5. Velho, eu não sei nem se eu tô te acertando. Você tá muito. Eu tô com pouca vida, cara. Que isso? Ô, que batalha da hora, mano. Acho que é a batalha mais da hora que eu já tive aqui no mundo de Ben 10, velho. Tá, poxa, eu tô gostando. Não, eu gostei muito desse PVP. Cadê você, mano? Ó, o Omnitrix que eu vou querer, Herbert. Bom, aqui no nosso mundo,
Tem diversas Omnitrix, certo? Só que eu vou querer um que eu nunca usei ainda. Eu quero o Omnitrix Malware, mano. Ele é bem fácil de se fazer. Sim, eu já vi dele aqui, mano. Ou, se bem que o Biogosma também é legal, né? Mas eu quero o Omnitrix Malware mesmo. Beleza, tranquilinho, ele é fácil de fazer. Então, fechou. É isso, Herbert. Até amanhã. Mas vamos parar de enrolação, né? Porque hoje a gente tem vários objetos. E aí, Gaps? Oi? Oi? E aí? Você tá bem? Eu tô, e você? Ah, eu tô bem também, né, cara? Depois de, bom, certas coisas que têm acontecido, mas fala. Não, é... Qual Omnitrix é o seu? Ah, é um recalibrado, ué. Olha aqui o meu. Meu é o Super Omnitrix, cara. Eu posso, tipo, virar Supremo. Ah, você é bem forte então, né? Você não consegue virar Supremo. Não, por quê? Você tá me zoando? Não, não, jamais, jamais, mas... Cara, você tá me zoando por não conseguir virar Supremo? Você só tem só esse Omnitrix? Só. Nossa, cara, mas, tipo, todo esse tempo você só tem um Omnitrix? Nossa, você vai ficar me zoando então? Não, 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 não vou, não vou, não vou, não vou. Não, beleza, você vai ficar me zoando, não, tranquilo. Você tem esmeralda? Não, não tenho esmeralda. É, óbvio que você não vai ter esmeralda. Ah, cara, você vai ficar de graça, mano? Não, não, eu só tenho uma pergunta pra fazer pra você, Gabs. O quê? Mano, eu ouvi falar, mano, que você era o Tartagira. É verdade que você parece com o Tartagira, mano? Eu, Tartagira? Aham, dizem que você se parece com esse alien, mano. Cara, eu vou te mostrar, calma aí, rapidão. Nossa senhora, esse daí é o Tartagira, mano. Calma. Esse aqui é o Tartagira, cara. Mano, esse daí é tudo menos o Tartagira. Olha a minha casca aqui atrás, ó. Nossa, mano. Esse daí parece mais um Pokémon do que o Tartagira, mano. Tartagira. Tá, Gabs, eu vou embora, que hoje eu tenho muitos objetivos, tá, mano? Depois a gente troca ideia, pode ser? Tá bom, então, cara. Que e eu boto fé, você vai ficar mais forte, cara. Eu boto não, fé, não, mano. Não, você me zoou, não. Tá tranquilo, tranquilo, vai lá. Tá bom, tá bom. Bom, mas voltando ao assunto, eu tenho alguns objetivos. Até porque eu tenho esse Super Omnitrix. O Super Omnitrix, ele é uma evolução do Omnitrix recalibrado. E o Omnitrix recalibrado, ele é uma evolução do Omnitrix prototipo, ou seja, o primeiro Omnitrix de todos. Porém, esse Super Omnitrix evolui pro Omnitrix definitivo. A evolução dele é o Omnitrix definitivo. Mas, e se eu falar pra vocês que o Omnitrix evolutivo tem a sua forma super? E ela é totalmente proibida. Sim, eu quero testar a força do Super Omnitrix proibido, que é o Super Omnitrix da versão original dele, a versão final. E ela é proibida porque ela é do Albido, um vilão. E pra fazer esse Omnitrix, eu vou precisar do Omnitrix definitivo, que no caso é esse daqui, que se precisa de um recalibrado, que se faz com isso. Bom, com alguns recursos que eu tenho aqui, eu acho que eu consigo fazer alguma coisa. Tipo, esse relógio aqui. E pra esse relógio virar o Omnitrix, tá faltando esmeralda. Ou seja, eu não tenho nada. Mas eu posso ver se algum amigo meu tem a esmeralda. E aqui na casa do Herbert, logo na frente, já tem um baú. E nesse baú, óbvio que ia ter recursos, tipo essas esmeraldas aqui. Eu vou pegar elas emprestadas e ninguém nunca vai saber disso, até porque eu nunca vou devolver também. Isso não é roubo. Sim. E vou fazer esse Omnitrix aqui. E pra eu evoluir esse Omnitrix, pro recalibrado, está faltando apenas pó de redstone. E eu também preciso de mais 6 esmeralda. Ou seja, de qualquer jeito eu vou ter que farmar. Talvez essa dungeon que esteja aqui em cima tenha alguma coisa sobrando. Mesmo que ela já foi explorada, se eu encontrar redstone nela, pode ser algo muito útil. E o bom é que eu vou também bem rápido, então eu vou chegar aqui lá rapidinho. Tá, por favor, que tenha redstone nesse baú, cara. E não tem... Nossa, mas eu peguei nível 21 por algum motivo. Então eu já liberei mais 2 aliens, que no caso foi o NRG, que é um anão aqui nesse mod, e também o Arraia Jato, que vai ser o alien mais útil da minha jornada. Nossa, mas será que vai ter esmeralda, galera? Não, é só se for um sonho, né, velho? Se eu achar a esmeralda aqui, seria só um sonho mesmo. Nossa, o que que é isso daqui, galera? Eu acho que eu achei um navio perdido. Meu Deus, só tem comida? É, não tem nem minério. É, cara, minha jornada vai demorar um pouco. Rapaziada, aqui na frente tem um dragão que não foi explorado ainda. Talvez eu consiga as esmeraldas aqui. Então eu vou ter que virar um alien muito forte pra enfrentar esse dragão, tipo fogo fato supremo, que é eu não vou pegar fogo. E vamos derrotar esse bicho aqui, cara. Com certeza com esse alien eu consigo derrotar. Nossa senhora. Tá, ele é forte, cara. Mas eu sou um alien supremo, né? Ele só fica me jogando pra longe com essas mordidas dele que enche um pouco de saco. Mas ele não dá muito dano, não. Eu acho que eu consigo derrotar ele de boa. Meu Deus do céu. Toma. Nossa, ele tá gritando muito alto. Ah, ele não vai voar, galera. Ele não vai voar. Eu quero o XP dele, mano. Ah, ele não vai fazer isso comigo, cara. Ele tá abandonando a batalha, galera. O bom é que pelo menos eu vou explorar aqui. Nossa, tem ouro. Tem aqui nada. Nossa, tem que ter um. Mano, não vai ter, galera. Nossa, cara, não tem redstone aqui. Mano, e nem esmeralda. Ah, mas eu vou derrotar esse bicho. Agora eu fiquei bravo, galera. Agora eu fiquei bravo. Agora eu fiquei muito bravo. Virei até o Hernomossauro Supremo. Nossa, já era. Derrotado. Não tancou. Ó o XP vindo. Nossa, galera, até fiquei com 23 XP, cara. Meu Deus do céu, tô pegando muito fogo. Nossa, rapaziada, finalmente achei outra dungeon. Essa daqui não foi explorada. Tem até boss. Tá, vou começar por baixo. Deixa eu limpar meu Invi. Ai, não, meu Omnitrix. Nossa, quase perdi ele. Beleza, limpei meu Invi. Eu vou ter que escolher um alien muito forte. Então é óbvio que eu vou ir com bala de canhão. Na forma suprema.
E na forma bola também. Tá, dessa forma aqui eu fico muito forte, galera. Eu vou começar por baixo só pra ver se eu consigo achar redstone ou alguma coisa. Tá, aqui não tem nada. Nossa, mas esse XP aqui, maroto, eu quero. Tá, voltei pro primeiro andar. E vamos ver se eu encontro alguma coisa aqui. Nada de importante. É, galera, eu acho que se for pra ter alguma coisa importante, eu só vou encontrar lá em cima mesmo. Então eu já vou subir aqui rapidão o último andar. Mas beleza. Nossa, esse boss aqui, ele é diferente. Eu nunca lutei contra ele. Nossa, ele é forte. Beleza, derrubei uma vez. Será que eu tenho picareta? Eu não tenho picareta, galera. Vou ter que quebrar com machado. Vai, eu acho que não vai dar tempo. Ah, ele não tá olhando pra mim. Vai dar tempo sim, vai dar tempo sim. Ah, mas eu sou burro. Eu tenho que quebrar o de cima, né, mano? Ah, rapaziada, quer saber? Eu tô vacilando. Vocês vão entender o porquê. Era só eu ter virado o Armatu, galera. Porque ele é muito forte e resistente. E ele quebra as coisas muito rápido. Vocês vão ver. Nossa, era só eu ter vindo com esse alien desde o começo, galera. Nossa, ele é muito forte. Olha, é um tapa nas bruxas, galera. Bom, tô chegando aqui no último andar. Nossa, olha os bichinhos nascendo. Tá, tô derrotando todos. Derrota o pai agora. Nossa, o Armatu é muito forte, galera. E se liga nisso aqui. Toma, toma, toma. Nossa, tinha esmeralda. Que isso, tinha esmeralda. Beleza? Nossa, falta derrotar esse bicho aqui pra que tá ganhando muito XP. Ah, mas, ó, com todo respeito, mano. Esse zumbi contra o Armatu chega a ser sacanagem, galera. Esse alien é muito bizarro. Até porque, se liga, ó. Olha isso. Mano, ele é muito bizarro, cara. Bom, rapaziada, mas agora eu já consegui os recursos que eu queria. E também liberei mais aliens. Que no caso foi o contratempo, o besta e o acelerado. Pra eu zerar esse Omnitrix, tá faltando mais 7 de XP. Bom, mas eu já vou voltar pra minha casa, porque esse 7 de XP não interessa tanto. E daqui eu já tô conseguindo ver minha casa, rapaziada. Então eu vou descer aqui e vamos ver se eu consigo tá fazendo meu Omnitrix. Tá, eu vou ter que fazer o Omnitrix recalibrado e conseguir fazer o definitivo. Nossa, por sorte, galera. Eu consegui fazer esse super Omnitrix, cara. Porém, eu vou manter esse daqui no meu inventário, já que eu ainda não zerei ele. Mas vamos ver os aliens que eu posso estar usando aqui. Nossa, galera, é muito alien, cara. É muito alien mesmo, mano. E até o Gax, cara. Só que eu ainda não posso usar ele, porque eu não tenho XP. Ah, mas esse bicho aqui pode me dar XP, cara, vai. É, ele não me deu nada de XP. Pô, mas eu sei uma forma mais rápida de estar conseguindo XP. Eu vou ter que tirar esse Omnitrix, colocar esse daqui, vou virar até o Macaco-Aranha Supremo pra ficar um pouco mais rápido, e vou entrar no Nether, galera. Até porque o Nether é o melhor lugar pra eu estar farmando XP, cara. Eu só vou tentar achar aqui algum lugar que tem alguns porcos zumbis e vou derrotar todos, cara, que eu vou estar ganhando muito XP. Ou até mesmo enfrentando aquele boss ali. Acho que é mais interessante. Bom, pra enfrentar aquele boss, eu já vou usar... Nossa, o Ernomossauro Supremo, ele já tá me atacando. Tá, vamos estar enfrentando ele, galera. Vamos estar enfrentando ele. Nossa, não tô enxergando nada, galera. Que isso? Ele já virou um monte. Tá, mas eu vou conseguir derrotar ele. Até porque o Ernomossauro Supremo é muito forte. Tá, e eu tô farmando muito XP com esses bichos. Tá o verdadeiro aqui. Tá, só tem que derrotar o verdadeiro. Nossa, tem um monte deles. Ele vai se explodir. Nossa, boa. Muito XP. Muito XP. Galera, tô com 30 de XP, mano. Ai, ele me viu. Deu ruim. Deu ruim. É Cueco Supremo. Nossa, ele me viu. Mas se eu derrotar esse daqui, eu acho que eu já consigo todo XP, galera. Nossa, se eu derrotar ele. Que isso? É muito forte esse bicho. Nossa, eu vou ter que combar ele com o Cueco Supremo. Tá difícil, galera. O Cueco é fraco contra ele, mano. Eu vou ter que fugir. Eu vou ter que fugir que o Cueco é fraco contra ele. Ah, ele tá atrás de mim. Ernomossauro Supremo. Nossa, eu consegui derrotar um. Galera, eu não quero virar um Ernomossauro. Boa, virei o que eu quero. Bala de canhão, Supremo e bola. Nossa, que tensão, rapaziada. Agora sim eu vou conseguir derrotar esse miserável. Tá, me dá todo o XP que eu quero. Vai, seus malditos. Nossa, mano, esses bichos, cara. Tá, eu tô quase derrotando ele. Ele já virou um monte. E o bom que eu vou ganhar muito XP com isso, galera. Ah, galera, eu vou ter que apelar. Não tá dando certo. Ai, Ultra Supremo. Nossa, virei Ultra Supremo. Ultra Supremo é só um tapa, galera. Nossa, olha o Ultra Supremo, cara. Tá, só falta achar o bicho. Ele morreu em algum lugar, galera. Eu tô ouvindo um barulho. Ai, esse bicho de fuga aqui me atacando tá de sacanagem também, né? Com todo respeito. Já era, derrotei ele. Nossa senhora, galera, eu falei. Aqui no Nether é maravilhoso pra farmar, cara. E exatamente, derrotando os mobs do Nether, eu consegui tá farmando muito XP. Galera, eu tô com 37 de XP. Isso quer dizer que eu liberei o primeiro alien daqui, que é o Rat. E esse Rat, galera, tem a forma suprema dele. Que isso? Mano, olha esse alien, cara. E olha, ele tem regeneração, mano. Ele é muito roubado. Os aliens desse Omnitrix é muito roubado. Eu acho que vai ser perfeito testar a força do Rat contra aqueles miseráveis lá de baixo, mano. Deixa eu te mandar a real. Enderman mutante, eu vou te descer a porrada. Nossa, eu vou lutar contra os dois, galera. Que isso? Eu acho que é exagero lutar contra os dois. Tá, mas eu vou tentar lutar contra... Nossa, galera. É, seria exagero. Lutar contra esses dois aqui é exagero. Não, eu meti o louco, galera. Com certeza eu meti o louco. Nunca fazem isso que eu tô fazendo. Ó, um foi derrotado. Ó o XP. Muito XP. Beleza, liberei mais um alien. Tá, falta derrotar esses daqui. Achei o verdadeiro. Tá, é só derrotar o verdadeiro. É só derrotar o verdadeiro. Nossa, ele vai ser derrotado, galera. O Rat é muito forte. Vai ser derrotado. Vai ser derrotado. Foi derrotado. Nossa, o Rat é muito forte, galera. E olha o XP, mano. Que isso, galera. Liberei mais 3 aliens, velho. Ufa, rapaziada. Finalmente tô aqui na minha casa. Agora eu posso estar testando melhor o Omnitrix. Mas antes disso, eu vou estar mostrando o cantinho dos inscritos de hoje. Mas eu só quero estar pedindo desculpa ao Bruno Henrique, porque ontem esqueci de estar mostrando o desenho dele. Então, por favor, me perdoe, Bruno Henrique. Mas esse daí é o desenho que o Bruno Henrique
Henrique fez pra mim. É um desenho muito sensacional do Crazy MV7 usando o Omnitrix. Bom, mas agora vamos mostrar o inscrito que vai aparecer hoje. E o inscrito que vai estar aparecendo no nosso cantinho dos inscritos de hoje é o Luiz, ou acho que Louis, não sei, Louis BM, desculpa se eu não sei falar o seu nome, que fez um desenho sensacional do Crazy MV7 com o Omnitrix no punho. Cara, eu amei demais esse Omnitrix vermelho, cara. E lembrando, galera, caso vocês queiram estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos, é bem simples, tem duas formas. A primeira delas é você me seguir aí no Instagram, que tá aparecendo aí na tela, e mandando algum desenho sobre a série, que desse jeito você vai ter a sua plaquinha com o seu nome no cantinho dos inscritos. E a segunda forma é você se tornando qualquer tipo de membro. Além de você estar ajudando com o crescimento do canal, vocês vão ter vários benefícios exclusivos, tipo o grupo dos membros, vídeos antecipados, spoilers de séries e etc. E qualquer membro aparece aqui no cantinho dos inscritos com a plaquinha colorida. Tá, eu consegui liberar 4 aliens, que no caso é o Rat, o Eco Eco, a Iguana Aquática e o Albido. Que isso, é a forma original do Albido e ele tem o Supremo. Nossa, esse Omnitrix é muito roubado, galera. Eu acho que todos têm um Supremo. Nossa, é muito roubado. Galera, é muito mais forte aqui, mano. Que isso, até a Iguana Aquática tem Supremo? Tem, todos têm Supremo. Cara, eu tive uma ideia interessante. Que tal fazer uma batalha desse Supremo contra esse Supremo aqui? Eu acho que eu vou até chamar o Gabs pra me ajudar. E aí, Crazão? Opa, evoluiu, seu Omnitrix tá parecido com o meu, cara. Evoluí, mas eu não vou usar isso aqui contra você não, viu? Porque eu vou te batalhar contigo. Não, sim, falando em batalha, você pode me ajudar, mano? Te ajudo. Eu te empresto esse Omnitrix aqui, você devolve, tá? Ele tá 100% desbloqueado, toma. E que é o Omnitrix? Aí, ó, pegou? Ah, um Super Omnitrix? Sim, eu quero ver qual é mais forte, esse ou Super Omnitrix do Omnitrix definitivo. Porque esse Super Omnitrix que você pegou é do recalibrado, e esse meu Super é do definitivo, tá ligado? Ah, entendi, mas eu acho que esse é mais forte, não é não? Ah, eu não sei, aqui eu tenho 4 aliens. Vamos testar? É Cueco versus é Cueco? Ah, pode ser. Ó, beleza, veio o Ecueco e o Ecueco Supremo, mano. Calma aí, vou ver aqui então. Cadê o Ecueco? Aqui, achei o Ecueco. Boa. Vira Supremo. E Ecueco Supremo. Vamos fazer essa batalha? Sem poder, cara, só na mão? Cara, beleza, mas o seu Supremo é muito mais alto e muito mais bonito do que o meu, cara. Ele é bem mais robusto, né, mano? É, ele é mais grande, não sei, velho. Vai, um, deixa dois, preparado. Três, valendo. Cara, eu não sei se eu sou mais forte. Quanto de dano eu tô tirando o seu? Cara, pouco, pra ser sincero. Você tá tirando um coração, meu. É, você tá tirando 1,5. Então acho que é a mesma força. Só deve mudar que eu devo ter mais vida. E eu sei que aqui eu devo ter, tipo, uma regen a mais. Não tenho regen. Cara, eu não sei, mas eu acho que esse Omnitrix é mais forte, mano. Ah, você quer, cara, ficar girando? Você quer, sei, ficar girando então? Você quer ficar girando então, amigo? Ah, você não falou que eu sou o Tartagira? Vamos comprar água então aqui, ó. Eu vou voar, você acha que eu vou voar água? Mano, eu não sei dizer, mas eu acho que o do Albido aqui, como ele é do definitivo, ele é mais forte, mano. Porque eu senti ele sendo mais forte quando eu usei, tá ligado? Ah, pode ser, mas, mano, você tá dando muito dano com esse cara agora. Dano, eu tô tomando razoável, mano. Eu não tô tomando muito não, mano. Quanto de vida você tá? Uma hotbar, mano. Uma hotbar. Não, é mais forte. Você não tira uma hotbar de vida, não. Você tira 2,5 corações. Nossa, é mais forte, Gabs. É, rapaziada, realmente, esse Omnitrix aqui, ele é mais forte do que o outro Supremo, mano. Então quer dizer que agora eu tenho 2 Omnitrix Supremo. Eu tô ficando cada vez mais forte aqui no mundo de Ben 10. Eu descobri que recentemente meu amigo Gabs entrou na minha casa e roubou todos os meus Omnitrix. Agora que eu finalmente tenho o Super Omnitrix do Albido, eu posso estar guardando ele aqui na minha casa presente. Oxi, tem um livro e pena. Cara, que estranho. Dê uma olhada nos seus Omnitrix. Aquilo que você está procurando está nas coordenadas -459, 64, 944. Oxi, como assim? Vixe, cadê meus Omnitrix? Nossa, rapaziada, alguém roubou meus Omnitrix e ainda deixou um livro, mano. Aqui no servidor só tem eu e o Gabs. Então com certeza foi o Gabs que me roubou. Ah, galera, isso daqui não vai ficar assim. E agora que eu descobri que o Gabs roubou meus Omnitrix, eu tenho que descobrir uma forma de conseguir eles de volta e fazer a minha vingança. Bom, galera, ele tá querendo que eu vá pro -459 e 944. Eu acho que é aqui perto. Então eu vou virar o acelerado e vou correr pra lá. Bom, pelo que tudo indica, é aqui embaixo. Deixa eu cavar pra ver. Aqui tem uma tocha e tem base secreta do Gabs. Será que tá aqui embaixo? Não, vamos ver. Nossa, oxi, é uma trap, galera. Que isso? Nossa, é simplesmente uma trap. E ainda tem outra coordenada aqui. -771, 1111. Mano, esse cara só pode estar de brincadeira comigo, velho. Nossa, ele me trollou, mano. Que cara otário, velho. Com certeza, mano. Esse daqui só deixou mais animado pra fazer uma volta, tá ligado? Bom, mas agora eu vou ter que ir pra coordenada -777. Então eu vou usar o acelerado e vou pra lá, então. Espero que dessa vez não seja nenhuma trollagem. Realmente, meus Omnitrix estejam lá, mano. Sinceramente, eu não sei o que esse cara quer, o que esse cara está pensando, mano. Mas eu
eu sei que eu quero todos os meus Omnitrix de volta. Oxi, tá, eu acho que alguma coisa por aqui, galera. Mas deve ser embaixo novamente, mano. Dessa vez eu não vou ser bobo e vou com a Armatu. Então só vou simplesmente começar a cavar, galera. Oxi, que isso? Nossa, esse cara aqui quis me trollar, galera. Eu acho que eu vou ter que derrotar todos eles, mano. Tá, vou virar o Enormossauro Supremo e vamos. Nossa, tá, tem que dar um jeito de conseguir quebrar aqui. Vou virar o Armatu Supremo. Nossa, o Armatu Supremo é bem forte, galera. Acho que eu vou continuar usando ele. Vamos pegar essa espada e eu tenho que tentar derrotar esses bichos, mano. Tá, derrotei aqui. Ah, eu consigo derrotar eles, galera. Nossa senhora, eles é muito forte. Nossa, mas eu acho que eu consigo derrotar. Que isso? Nossa, só tô saindo batendo, galera. Eu acho que eu não vou conseguir derrotar, não. Quebrou minha espada. Nossa, virei Supremo de novo. Tá, tem que conseguir derrubar eles. Que isso? Eles é muito forte. Tá, mas eu acho que eu já consegui. Nossa, eu não consegui derrotar nenhum ainda. Não, derrotei sim, derrotei sim. Tô pegando bastante coisa. Ui, nossa, mas é muitos, mano. Que pilantra. Como esse cara fez isso? Tá, galera, eu acho que eu não vou conseguir derrotar eles, não, mano. Mas tem uma placa aqui. Nossa, tá, eu vou ter que derrotar. Eu vou ter que derrotar. Eu vou ter que derrotar. Eu não sei como, mas eu vou ter que derrotar esses bichos, cara. Tá, tô conseguindo derrotar a grande maioria. Só tá faltando dois. E agora só tá faltando um. Nossa, acho que eu consegui derrotar. E ainda caindo um buraco de água. Que é? Não, eles não foram derrotados. Rapaziada, esses bichos é muito forte, cara. Tá, eu não posso quebrar a placa. Esse aqui vai ser o último. Boa, consegui derrotar todos. Meu Deus do céu. 76, 71, 12, 26. Mano, esse cara tá fazendo um caça-tesouro comigo. É impressão minha, galera. Olha isso, ele tá mandando pra várias coordenadas. 76, 71, 12, 26. Eu vou até marcar aqui nesse livro, senão vamos perder. Pronto, tá tudo marcado. Mano, que cara palhaço, velho. Ele tá simplesmente me fazendo de bobo, galera. Tá, mas vamos pra coordenada que ele mandou. Só que essa daqui é muito longe, que isso. Mas eu quero recuperar meus Omnitrix, mano. Com certeza minha vingança vai ser bem pior, velho. Nossa, galera, eu tô vendo um Mega X, mano. Com certeza é ali, velho. Que cara palhaço. Tá, vamos descer pra investigar esse X aqui. Tá, tem um X. Então deve ser aqui pra baixo. Deixa eu virar um Armatu e vamos sair quebrando aqui. Tem um buraco. O que será que tem aqui nesse buraco? Nossa, oxi. Não tem nada aqui, otário. Ah, esse cara me fez de... Nossa, ele fez de bobo, velho. Os seus preciosos relógios estão debaixo de onde você descansa. Esse cara tá tão avançado que ele tá fazendo uma metáfora agora. Tá fazendo uma metáfora, charada. Mano, que moleque bobo, velho. Pô, rapaziada, parando pra pensar, se é na onde eu descanso, eu acho que os meus Omnitrix devem estar próximo da minha cama. E o bom é que a minha casa é aqui perto. Já tô até conseguindo enxergar ela. Se é próximo aonde eu descanso, eu acho que deve ficar debaixo da minha cama. Tá, vamos tentar quebrar aqui pra ver se eu encontro alguma coisa. Até então, eu não encontrei nada. Será que ele colocou mais pra baixo? Ah, achei. Nossa, olha que cara otário, mano. Nossa, velho, ele fez tudo isso só pra se divertir, cara. Ele poderia simplesmente roubar meus Omnitrix, sumir, fazer alguma chantagem pra eu pegar de volta, mas ele só me fez de bobo, só quis brincar comigo. Cara, com certeza não vai ficar assim. Eu tenho um plano de fazer uma trollagem ainda melhor. Pra isso, eu vou ter que vir aqui nessa minha salinha de baú, pego 3 diamantes, vou fazer uma picareta e agora eu vou tentar achar uma caverna. Galera, essa caverna aqui tá perfeita. Eu só preciso encontrar alguns ferros e fazer um balde. Vocês vão entender o plano que eu quero fazer. Beleza, achei iron, só pegar 3 deles e agora eu preciso só fazer um balde. Com esse balde aqui, rapaziada, eu vou pegar essa água e agora eu vou transformar toda essa lava aqui, rapaziada, em obsidian. Vou me transformar no Armatu e vou pegar todas essas obsidias aqui, rapaziada. Vocês vão ver aonde eu quero chegar. E agora que eu tenho bastante obsidia, rapaziada, eu preciso fazer um Omnitrix que tenha o Alien X. E o Omnitrix que eu tô falando é esse daqui, que se faz com um Omnitrix normal e um corante magenta. Eu acho que pegando algumas coisinhas que eu tenho aqui, tipo esses ferros, ouro e redstone, eu já consigo tá fazendo um relógio normal. Oxi. Tá fazendo aqui, amigo. Ô, Gabs. Oi, meu melhor amigo. E essa brincadeira que você fez aí comigo de eu ficar perseguindo aí o tesouro? Ah, você achou o tesouro? Eu achei, mano. Só não curti muito, cara. Por que você fez isso? Ah, pra te tronar, né, cara? Ah, então você acha que é legal você tronar nos outros? Ó, e aquele dragão ali sobrevivendo a vila? Ah, deixa ele lá, não tá fazendo mal nenhum. Mas, ô, Gabs, já que você me trollou aí, você não quer... Ah, tá fazendo mal nenhum, né? Então, você não quer me dar umas esmeraldas aí, não, cara? Esmeralda, mano, tem algumas, velho. Ô, você me trollou, mano. Acho que nada mais justo você me dar uma esmeralda. Meu Deus do céu. Gabs, eu acabei de fazer algo totalmente proibido, mas espera aí. Eu lembro que eu te prestei um Super Omnitrix. Cadê ele? É, o Super Omnitrix, é? Aham. Uhum. Então, como eu posso dizer pra você que eu acabei perdendo ele? Você perdeu? Não é que eu perdi, cara. É que, bom, como eu posso explicar pra você, amigo? Mano, só fala, cara. Nem explica. Eu acabei corrompendo ele, cara. Ele ficou vermelho? Ele ficou vermelho. Eu corrompi ele. Ah, não tem problema, não. Devolve ele aí. Dá umas esmeraldas aí, mano. Na moral. Tá bom, né? Se você quer, toma aí seu Omnitrix de volta. Nossa, ele tá meio verde com vermelho. Meu Deus, cara. É, foi isso que aconteceu com ele, cara. Mas, infelizmente, bom, eu só tenho 2 esmeraldas na real, cara. Tá, pode ser. Ah, então tamo aí. É nóis. Ô, Gabs, depois eu vou construir uma casinha nova que é pra gente derrotar boss.
mano. Você quer dar uma passadinha lá? Ah, pode ser. Então demorou. Eu vou fazer só um novo Omnitrix e a gente já vai lá, pode ser? Beleza, vou tentar derrotar esse dragão que tá sobrevivendo. Cadê ele? Ele tá ali, atrás de você, mano. Ah, eu vou pegar ele na porrada. Vem aqui, dragão. Vai lá que eu vou fazer no Omnitrix. Bom, galera, o Gavis já tá indo lá, tá entretido e eu consegui enganar ele, mano. Ah, ele me fez de bobo, tá na vez a fazer ele de bobo, né? Vou fazer aqui um Omnitrix normal. Boa. Deixa eu já guardar esse Omnitrix aqui. E a minha salinha de Omnitrix tá ficando cheia. Tô gostando. E agora, pra eu fazer aquele corante, é esse daqui. Eu preciso. Ah, eu preciso de corante vermelho e corante azul. Bom, galera, esse daqui é fácil. Até porque eu posso fazer corante azul com isso daqui. Tá feito o corante azul. E com essa rosa eu faço corante vermelho. Pronto, fiz aqui o corante. E agora o Omnitrix da Gwen está feito. E meu Deus do céu, duplicou de novo. Nossa, esse servidor tá todo bugado, cara. Bom que eu vou guardar mais um Omnitrix aqui. E rapaziada, esse Omnitrix aqui realmente tem o Alien X. Eu só preciso ganhar 9 de XP pra tá liberando ele. Até porque aqui nesse mundo, cada XP é um Alien. Então eu vou tentar derrotar esses porquinhos aqui só pra ver se eu pego um de XP, galera. Infelizmente eu vou ter que derrotar eles. Mas o bom é que eles dão XP. É, galera, eu não ganhei um de XP. Mas esse zumbi aqui vai ser o necessário. Pronto, derrotei e um de XP. Agora eu posso estar usando o primeiro Alien, que é o Bala de Canhão. A sorte é que é um Alien bem forte, galera. Agora, pro meu plano seguir, eu tenho que ir no meio da floresta e derrotar um mutante Creeper. E eu acho que eu tô vendo um aqui na frente. Ixi, galera, é ele mesmo. Tá, eu tenho que derrotar esse bicho sem ele explodir, galera. Sem ele explodir, vamos lá. Dei um hit, foge. Dou mais alguns hits. Ele não explode de primeira. Tá, posso ficar aqui batendo nele. Ele vai explodir, ele vai explodir, ele vai explodir. Tá, ele não se explode. Então eu posso derrotar ele. Boa, GG. Nossa, mas ele é muito forte. Que isso? Vai, mutante Creeper, para de me explodir, cara. Tá, ele vai explodir. Nossa, ele tá me prendendo. Que pilantra. Nossa, ele me prendeu, galera. Tá, pelo menos eu lembro onde ele tá, mano. Eu vou lá tirar minha revanche, mas que pilantrinha, cara. Ele me prendeu. Ó, achei o lugar que ele tava explodindo tudo. Ele tá ali ainda, pilantrinha, mano. Olha aqui, galera, dropou muita pólvora. Aquele ovo dele dropa pólvora, galera. Peguei 50 pólvoras, beleza. E tô com 2 de XP. Então agora eu consigo usar o diamante também. Nossa, que diamante feio, meu Deus do céu. Bom, mas esse Omnitrix aqui eu tenho todos os aliens liberados, então eu vou virar o Armatu. E agora eu vou pegar muita areia, que vocês vão entender o que, que eu vou fazer, galera. Faço essas 10 dinamite, que eu acho que vai ser o necessário. E também vou criar essas chapas aqui, galera, que eu vou precisar. Vou fazer o máximo de chapas possíveis. Eu acho que isso daqui é o suficiente. E agora a única coisa que falta é eu conseguir mais 7 de XP e liberar o Alien X. E é isso que eu vou fazer. E eu já achei um adversário que tá me atacando. Que isso? Eu ia falar que eu achei um adversário perfeito e ele já começou a me atacar. Tá, deixa eu derrotar esse miserável então. Até porque eu confio no Bala de Canhão, ele é muito forte. Mas aqui na água vai ser difícil lutar contra esse bicho, hein, galera. Eu acho que eu vou ter que tentar tirar ele da água. Ou tentar pular aqui nele e pegar ele de surpresa. Tá, tô conseguindo bater nele. Nossa, galera, na água é muito difícil lutar contra esse bicho, cara. Bom, mas eu vou usar a mesma estratégia, ó. Pura e já era. Nossa, ele tá spawnando uns filhotes ainda. Miserável. Tá, levanta que você já vai tomar porrada, fi. Tá, levantou já apanhando. Já levantou apanhando. Boa, parece que ele ficou mais burro. Vou fazer a mesma coisa. Vou pular nele e toma. Tá, eu tenho que derrubar ele 3 vezes. Nossa, essa passou raspando. Beleza, pulei aqui. Ui. Boa, derrubei ele mais uma. Tá, falta só mais uma vez, galera. A próxima que eu derrubar ele já era. Tá, ele levantou. Eu acho que ele tá regenerando. Tá, eu não posso deixar ele regenerar, galera. Ele tá fugindo. Você não vai fugir, não, miserável. Eu acho que isso daqui faz ele regenerar, cara. Tá, então eu vou ter que ficar aqui pra derrotar ele. Ui, eu acho que mano a mano com ele na água não é uma escolha muito inteligente. Boa, consegui derrotar e 15 de XP, galera. Consegui liberar o Alien X. Vamos ver se eu consigo estar usando ele. E boa, galera. Eu acho que deu certo. Eu só tenho que esperar um tempinho. E já era. Consigo usar o Alien X. Realmente deu certo. Agora eu posso colocar o meu plano de trollagem em ação. Eu vou aproveitar que essa parte aqui não tem mar. E eu vou fazer uma casinha de obsídia, galera. Fazer uma casinha bem simples de obsídia. Pronto, rapaziada. Consegui fazer esse buraco. E quando ele cair ali embaixo, todas as dinamites vão ativar. Então aqui eu vou fechar com obsídia. E vou colocar algumas placas aqui. Agora que eu já tô aqui com o Alien X, eu vou utilizar um poder do Alien X pra quando ele pisar ali, o buraco vai se abrir e ele vai cair direto nas dinamites sem poder usar nenhum Alien, porque a presença do Alien X vai anular isso. Meu Deus, eu quero ver essa cena, galera. Ô, meu parceiro Gabs Low, o que você tá fazendo aí de novo no meu esconderijo? Que não é mais esconderijo. Abre a porta. Que foi, tio? Vem aqui, eu quero te mostrar um negócio que eu fiz pra gente farmar XP, cara. Ah, eu ia roubar você, mano. Não, não, que roubar de novo? Ó, você consegue me seguir? Consigo. Ó, demorou, vem aqui comigo, vou virar um Alien rápido, tá? Ah, eu tenho que virar um alho também? Não, não, vira, vira. Só pra conseguir me acompanhar, vem aqui. Ai, meu Deus. Pronto. Nossa, é. Nanotech, ele é bem rápido mesmo, né, mano? É, bem rapidinho até. Ó, vem aqui, vem aqui. O que é pra fazer? Calma aí, Gabs. Antes de tudo, deixa eu só virar o Alien X aqui pra tá ativando o poder, beleza? Beleza. Calma aí. Boa, ativei o poder. Calma aí que eu tenho só esperar um tempinho. Ia lá, uma mulherzona. Gostou do Alien X, cara? Você é uma mulher, mano. Você tem até cabelo de mulher, ó. Tá bom, mas agora pisa ali, Gabs. Só pra gente tá indo lá farmar. Ué, pra quê? Não, homem. Trap. Sim, então.
a gente vai pisar e o poder do Alien X vai fazer a gente ir direto pra um lugar cheio, tipo, de mutante, tá ligado? Ah, não confio não. Vou ativar meu Omnitrix aqui, hein, cara. Confia, calma, confia. Aí. Pisa aí, vai logo. Beleza, pisei. Agora você vai cair, Gabs. Que isso? Tenta virar Alien, tenta virar Alien. Eu não tô conseguindo. Eu tô anulando, já era. Você vai ser explodido. Ah, galera, fiz o Gabs de bobo, mano. Dei o meu troco, cara. Deixa eu avisar pra ele que eu fiz ele de bobo. E aí, cara, o que você achou de ser feito de trouxa aí, de bobo também? Ah, eu vou te derrotar. Sai daqui, você me fez de bobo, agora eu fiz você de bobo também, mano. Ah, mas o meu foi muito melhor e muito mais bem elaborado, cara. Ah, você caiu na trollagem mais boba do mundo. Mano, você tem noção que você conseguiu cair numa trollagem muito óbvia? Cara, se eu quiser, eu te derroto aqui, hein. Derrota aí, usa seu alien. Eu vou usar meu alien, calma aí, vamos transformar aqui também. Calma, aqui e toma! Você tem o Alien X também? Tenho. Ih, meu Deus. Você tá dando, hein? Eu tô dando. Você tá me batendo? Achei que você nem ia me bater, seu bobo. Eu tô te batendo, seu bobo. Nossa! Que cara sujo! Mas dá uma briga boa, Alien X com o Alien X, velho. Mano, briga boa não, mano, porque você foi trollado da forma mais boba possível, cara. Meu Deus, rapaziada, eu não faço ideia do que aconteceu, mas eu perdi tudo que eu tinha no meu mundo de Ben 10. A única coisa que restou é esse meu Omnitrix recalibrado, onde eu consigo estar usando todos os alienígenas e também o nosso cantinho dos inscritos. Ainda bem que o cantinho dos inscritos foi mantido, né? Uma coisa muito boa. E eu também só tenho só esse Omnitrix aqui. Ou seja, isso quer dizer que eu me tornei um noob no mundo de Ben 10. E o meu objetivo de hoje é eu deixar de ser um noob. Ou seja, me tornar um pro. E pra eu me tornar um pro aqui no mundo de Ben 10, a primeira coisa que eu tenho que fazer é evoluir o meu Omnitrix. E pra eu estar evoluindo o meu Omnitrix, eu tenho que fazer uma crafting table. E é desse jeito que eu consigo evoluir o meu Omnitrix. Ou seja, eu preciso de 8 esmeraldas. E eu sei uma maneira onde eu posso estar conseguindo muita esmeralda. E eu estou falando nada mais, nada menos do que fazer algumas trocas com o Villard. Até porque aqui tem uma vila NPC que tá cheia de Villard, cara. E eu acho que eu consigo esmeralda facilmente trocando aqui com esse daqui. Que no caso é o fazendeiro. Ele troca 20 trigo por uma esmeralda. Como eu falei, galera, essa é uma tarefa bem fácil. Até porque é só vir aqui, ó, e pegar esses feno e transformo todos eles em trigo. E assim eu já consigo algumas esmeraldas. Só pegar o restante desses fenos aqui e eu vou estar conseguindo 8 esmeraldas. Agora, com certeza, eu vou conseguir todas as esmeraldas. Prontinho, 8 esmeraldas. E com esses fenas aqui que sobrou, eu consigo estar fazendo alguns pães. E prontinho, evoluí meu Omnitrix. E agora eu tenho um Omnitrix novo. Porém, eu ainda não consigo me transformar em nenhum alienígena. Até porque eu tô com 0 de XP. E no nosso mundo do Ben 10 Omniverse, a cada XP eu desbloqueio um alienígena do meu novo Omnitrix. Galera, aqui na frente tem a toca de um dragão. Mas sem alien, eu não consigo estar enfrentando o dragão. Então eu preciso, de alguma forma, estar conseguindo algum XP. E eu vou tentar pegar esse XP derrotando alguns mobs, tipo essa vaca aqui. Tá, e eu não consegui ainda ter um XP. Mas eu acho que derrotando essa vaquinha aqui, eu já vou estar conseguindo meu primeiro XP e vou estar desbloqueando meu alien. Prontinho, rapaziada, um XP. E desse jeito eu liberei o Chamas. Caraca, eu não sabia que meu primeiro alien seria o Chama, né? E meu primeiro objetivo do dia de hoje foi concluído. Até porque eu consegui fazer um novo Omnitrix e também liberar um alien. E agora, o meu novo objetivo é eu liberar um alien chamado Mega Olhos. E pra estar liberando esse alien, eu preciso de exatamente 18 de XP. E eu tenho apenas um. Talvez, virando chama e enfrentando esse dragão aqui, eu consiga estar pegando um pouquinho de XP. Vamos ver. Tá, galera. Eu vou na fé, até porque esse dragão é muito forte. Mas eu acho que eu consigo estar derrotando ele sim, galera. Até porque eu não tomo nenhum dano pra fogo. Então eu acho que vai ser bem de boa derrotar esse dragão. Olha aqui, ó. Os ataques dele não me atingem. Ô, vida boa. Ainda bem que o primeiro alien que eu liberei foi o chama. Já derrubei ele e prontinho, derrotei esse dragão. Nossa, galera, mas eu me decepcionei, até porque eu consegui só mais um de XP. E o alien que eu liberei foi o Shock Squad. Que tá bem bonito, hein? Mas tem uma maneira mais fácil ainda de estar conseguindo XP. E, rapaziada, eu estou falando nada mais, nada menos do que fazer uma dungeon. Que, no caso, é essa mega dungeon aqui. E eu vou estar invadindo essa dungeon usando o Shock Squad. Até porque ele tem esse poder aqui que é bem roubado. Meu Deus do céu, já derrotei o zumbi. E peguei mais um de XP. Pô, eu quero ver o alien que eu liberei. O Blocks, galera. Eu acho que ficando desse jeito aqui, eu fico com uma resistência bem forte, galera. Porém, eu fico muito lento. É, não compensa estar usando blocks, não. Vou estar usando o Shock Squad mesmo. Bom, então vamos subir aqui essa dungeon e pegar o máximo de XP possível. Eu vou tentar invadir aqui pela segunda vez e eu tenho que derrotar esse boss aqui, o chefão. Ele dá esses impulsos aqui, mas eu não posso cair nele, não. Boa, derrubei uma vez. Já vou aproveitar, galera, e vou tentar quebrar esse daqui, ó. Até porque aquele bicho tem 3 vidas. Vamos lá, ele ainda não levantou. Boa, consegui quebrar. Ele já tá de pé. Nossa, ele tá de pé e tá chamando reforços. Nossa, ele me derrubou.
Ufa, ainda bem que eu não caí lá embaixo. Mas eu vou subir de novo. Nossa, olha isso. Tem muito zumbi, galera. Tem muito zumbi. Calma. Tá, eu tenho que derrubar ele pela segunda vez. Senão ele vai ficar chamando mais reforços. Ah, ele tá chamando reforço. Nossa, galera, tá muito difícil essa luta. Que isso, tá muito difícil. Ah, ele me derrubou de novo, galera. Ah, eu vou voltar. Mas eu vou voltar muito, eu não sou bobo. Olha ele aqui. Nossa, ele tava descendo comigo. Que pilantrinha. Vamos ver se ele desce até aqui, se ele é bom mesmo. Ih, ele é bom mesmo. Nossa, eu não botei fé que ele ia descer até aqui. Tá, eu acho que o lugar. Ó, caiu pela segunda vez. Joguei fogo nele. Vixe, galera, agora ele levantou mais bravo. Agora ele levantou muito mais bravo. Porém, ele tá pegando fogo. Vou ficar soltando poder nele. Tá, ele tá vindo pra cima de mim. Nossa, mas ele tá vindo muito frenético. Tá, ele tá quase perdendo. Olha aí, ele tá quase perdendo, ele tá quase perdendo. Que isso? Tá, ele tá chamando os filhos dele aqui. Eu acho que isso aqui é filho, não sei. Boa, derrotei! Nossa, e consegui quanto de XP? 15, galera. Olha isso, o tanto de alien que eu liberei. Agora tá faltando apenas 3 de XP pra eu tá liberando o Mega Olhos. Então eu vou virar aqui o Friagem e vou voltar aqui pra dentro da dungeon. Vou ficar derrotando esses mob aqui, ó. Ó, tá ganhando XP. Consegui, rapaziada. Consegui. 18 de XP. Virando Mega Olhos, rapaziada. Eu tenho vários olhos aqui perante o meu corpo. Ah, é mesmo? E sabe o que isso daqui quer dizer? Que uma das coisas que esse alien me dá, rapaziada, é 64 olhos do Ender. Além dele ter vários poderes aqui bem poderoso. Então agora que eu tenho 64 olhos do Ender, eu posso derrotar o Ender Dragon e liberar todos os aliens do meu Omnitrix. E rapaziada, pelo que tudo indica, o portal do Ender tá aqui nessa vila. Ó, porque ó, ele desce aqui, mas se eu vir só um pouquinho mais pra frente, ó, o olho já pede pra voltar, galera. Ou seja, o portal do Ender Dragon tá por aqui. Antes de apertar o Ender Dragon, só vou virar aqui o diamante. Vou farmar um pouquinho de diamante porque eu não sou bobo. E agora sim eu posso enfrentar o Ender Dragon. Eu já vou começar a cavar e vou ver se eu encontro a estrutura do Ender. Nossa, galera, caí direto. Bom, acho que agora a única coisa que resta é encontrar o portal, né? Até porque os olhos eu já tenho aqui na minha mão. Então eu vou sair procurando aqui o portal. Encontrei, rapaziada. Meu Deus do céu. Só colocar os olhos. Está feito o nosso portal. E agora eu vou pular. Bom, para ir pro outro lado, eu preciso de um alien que voa. Então nessa ocasião eu vou usar o Friagem. Pô, eu já vou aproveitar o Friagem e vou sair destruindo tudo isso daqui, galera. Vou sair explodindo todos os cristais. Eu posso explodir de longe também com os poderes do Friagem. Olha que roubado, galera. Vou sair voando com o Friagem e explodindo tudo. Peraí. Antes de eu enfrentar o Ender Dragon, eu quero mostrar pra vocês um inscrito que vai estar aparecendo no nosso cantinho dos inscritos de hoje. Que no caso é o Atos Henry. Que fez esse desenho aí pra mim. Cara, eu tenho 90% de certeza que isso daqui é com certeza uma thumb minha. Ele pegou uma thumb minha de Ben 10, tirou print e falou que fez o desenho. Mas como eu achei isso daqui bem engraçado, eu vou fingir que isso daí é um desenho dele e não é uma thumb minha. Vou deixar passar. Caso vocês queiram estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos, é bem fácil. Tem duas formas de você conseguir. A primeira delas é se tornando qualquer tipo de membro aqui do canal. Além de você aparecer no cantinho dos inscritos, você ganha vários benefícios. Tipo um grupo exclusivo para inscritos, spoilers e até vídeos antecipados. E a segunda forma é ainda mais fácil. Basta você me seguir no meu Instagram, que tá aparecendo aí na tela, e mande o seu desenho lá no meu privado. Que desse jeito eu vou estar vendo o seu desenho e vou estar colocando aqui no cantinho dos inscritos e vou estar mostrando aqui no nosso vídeo. Então, bom, vamos voltar pro vídeo. E se liga, rapaziada, até nos cristais tampado, ó, esse poder atravessa e quebra. Prontinho, destruí todos os cristais. E agora eu vou virar o quatro braços pra estar enfrentando ele. Vamos ver se o poder do quatro braços dá muito dano. Que isso, dá muito dano. Tá, agora tem que esperar o dragão descer de novo. Vou tentar acertar ele assim de longe, galera. Cara, se eu acertar, eu vou ser muito bom. Acertei, que isso, eu sou muito bom. Nossa, ele tinha um Enderman com ousadia de me bater. Beleza, vamos arrebentar aqui. Nossa, é muito dano, galera. Muito dano quatro braços dá. Vou tentar acertar ele mais uma vez ali de longe. Dessa vez eu errei, mas ele já tá vindo. Já tá vindo pra apanhar. Ai, quase. Na próxima eu consigo derrotar esse dragão, galera. Meu Deus, eu vou conseguir zerar o Minecraft aqui usando o Ben 10, cara. Utilizando uma Minitrix. Que coisa boa. Desceu. E já era, derrotei. Derrotei o Ender Dragon, galera. Eu quero só ver o tanto de XP que eu vou estar ganhando, cara. E eu consegui 64 de XP. Com certeza eu acho que eu liberei todos os aliens do Omnitrix. Até porque eu zerei o Minecraft. Galera, esse Omnitrix tem 63 aliens. Ou seja, eu consegui liberar todos. Tipo até o Vilgax, cara. Então com certeza eu deixei de ser um noob aqui no mundo do Ben 10 e me tornei um pro. Mas eu já tô bem de boa, tem esse meu Omnitrix. Fiz aqui uma nova casa e eu também recuperei todos os Omnitrix que eu tinha perdido. E hoje é o dia de eu acabar com essa história de vez. Eu derrotar todos os mobs da Twilight. E pra eu conseguir fazer esse feito, eu vou ter que fazer um Omnitrix muito poderoso. E o Omnitrix que eu tô pensando em fazer, rapaziada, é esse Omnitrix aqui, ó. O Bi-Omnitrix, que se faz com dois Omnitrix definitivo. Um Omnitrix definitivo eu já tenho. Ou seja, falta apenas um. O problema é fazer esse Omnitrix que falta, porque eu tenho
tem que fazer o Omnitrix clássico, que vira recalibrado pra depois virar o definitivo. Ou seja, eu tenho um baita trabalho pela frente. Bom, aqui nesse meu baú eu já tenho alguns recursos, tipo uma barra de ouro e algumas esmeraldas. Ou seja, ainda falta redstone e mais ouros e mais esmeralda. Falta tudo. Mas como eu tô com pressa, eu vou conseguir tudo muito rápido. Até porque eu vou me transformar no Arraia Jato e vou sair tentando pegar o máximo de recurso possível num curto tempo. É, tipo passando nessas dungeons. Meu Deus do céu, vou só ignorar isso. Ou eu posso encontrar em tocas de dragão também. Eu acho bem difícil ter ouro aqui. Mas tem alguns ouros, então eu posso estar pegando. Achando esses ouros e esmeralda já vai fazer muita boa, galera. Mil milhão de anos depois. Eu vou tentar craftar o meu Omnitrix muito rápido. Ah, faltou redstone, galera. Nossa, mas eu acho que redstone eu consigo estar pegando em dungeon também. Nossa, que tristeza, rapaziada. Tá, vamos lá então. Tem que achar só um pouquinho de redstone. Não precisa nem ser muito. Ah, casa de vilão. Com certeza tem. Aqui é casa de vilão, rapaziada. Nasce bastante mob, só que eles não são fortes não. Então eu consigo estar explorando. Tá, eles estão começando a me atacar. E já achei algumas redstone. Beleza, vou pegar o máximo que eu achar. Tá, eu acho que isso aqui tá bom. Essa quantidade tá boa. Deixa eu entrar aqui na próxima casa. E eu acho que eu vou estar conseguindo fazer meu Omnitrix. Nossa, pior que tem muito bicho, galera. Beleza. Vou pegar só essas últimas. E já era. Vou zarpar, vou zarpar. Não vou nem perder meu tempo derrotando esses bichos. Até porque eu preciso derrotar a Twilight, galera. Se eu não derrotar a Twilight, esse mundo aqui vai ser destruído, literalmente. Vamos ver se eu consigo estar fazendo meu Omnitrix agora. Faço o relógio, transformo no Omnitrix normal. Faço o recalibrado e consegui fazer mais um Omnitrix desse. Agora eu desabilito o meu e junto esses dois Omnitrix. Desse jeito aqui eu consegui fazer o Bill Omnitrix, rapaziada. Mas eu ainda não posso estar usando esse Omnitrix. Até porque pra eu estar liberando algum alien, eu tenho que ter XP. A cada XP eu libero um alien. E é por isso que eu já vou tentar derrotar esse zumbi aqui mesmo na mão, pra ver se eu consigo pegar um XP. Cara, o mundo já tá acabando, galera. Vocês estão vendo, nenhum dia o mundo esteve tão agitado quanto hoje, mano. Ou seja, eu tenho pouco tempo pra derrotar os bichos da Twilight. Já era, vamos tentar pegar um pouquinho de XP. Ai, quase! Nossa, quase o Creeper explodiu, galera. Se o Creeper explode no cantinho dos inscritos, eu ia ficar muito triste. Tá, eu não tenho nenhuma arma pra atacar. Sai daqui! Ai, o Creeper explodiu. Oh, bom que eu vou ganhar XP. Boa, ganhei XP. E eu consegui liberar... Oxe, qual alien é esse? Atômico X! Com um de XP, eu já liberei o alien mais forte de todos, galera. Nossa! Olha a força desse alien, galera. Que isso? É um tapa. É um tapa no zumbi. Eu vou tentar entrar aqui pra dentro de casa só pra explorar os aliens que tem nesse Omnitrix, cara. Tem um Atômico X, Crash Shocker, Glutão Gigante, Gozernomossauro, talvez seja bom. Quatro Braços Cornomossauro. É, galera, eu acho que eu vou tentar tá liberando mais alguns aliens antes de tá indo pra Twilight, mano. Vou até me transformar aqui no Atômico X. Nossa, olha isso, ele é muito forte, galera. Que isso, mano. Já quem tá destruindo o mundo sou eu, né? E nem a Twilight. Mas vamos lá, vou tentar derrotar esse Creeper aqui. Nossa, é um tapa, galera. E aqui atrás eu acho que tem um mob que vai me dar mais XP do que esses Creeper. Mas ele sumiu. Eu não tô mais achando ele. Eu jurava que eu tinha visto por aqui um mutante Creeper, galera. Bom, eu não encontrei nenhum mutante Creeper, mas eu consegui encontrar um mutante Drowned. Então talvez com ele eu ganhe bastante XP. Tá, vamos lá. Vou aproveitar minha força. Que isso, cara. O Atômico X é muito forte, galera. Foi literalmente dois tapas pra eu derrubar esse bicho. Tá, vamos ver aqui. Ó, mais alguns tapinhas. Pronto, ele tá na vida final. Mano, esse Omnitrix é muito roubado, galera. Eu quero estar muito testando os novos aliens dele. Já era, Drowned. Você... Mano, você vai ser derrotado, cara. Não vai ter nem graça. Derrotado. Que isso. E consegui 10 de XP. Ou seja, então agora eu posso estar usando 10 aliens do Bill Omnitrix. Que no caso, eu posso usar todos esses daqui, mais o Diamante Rat e o XL... Frame? Meu Deus do céu, que bicho estranho. Pô, rapaziada, o alien que eu vou estar testando agora é a junção dos meus aliens favoritos. Eu quero estar muito testando ele. Vamos lá e toma. Meu Deus do céu, mano. Um diamante que vira gatinho. Que isso. Tá, mas eu vou aproveitar e vou pegar essas flores aqui, porque eu preciso pegar algumas flores. Se eu não me engano, eu preciso de 6. E agora eu vou aproveitar e vou pegar mais 6 flores dessa, que é tudo que eu preciso. Pego esse meu diamante e agora eu vou ter que fazer um buraco e seguir essa linha aqui, ó. Uma flor amarela e uma vermelha. Uma amarela e uma vermelha. Prontinho, rapaziada. Pego essa água. Cara, de verdade, eu nunca vi um mundo com tanto mob assim. Meu Deus do céu. Eu preciso ir logo pra Twilight. Agora é só eu vir aqui e fazer uma fonte infinita. Pronto. E agora jogando um diamante aqui dentro vai criar um portal pra Twilight. Vamos lá. Calma aí, rapaziada, que antes de tudo eu vou mostrar pra vocês os dois inscritos que vai estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos de hoje. E o primeiro inscrito que vai estar aparecendo aqui no cantinho dos inscritos é o Mikael, que fez essa pixel art do Crazy 1007K.
calvo usando um Omnitrix. Ele ainda falou que eu tô calvo. Galera, olha isso aqui, eu não tô calvo. Tipo, eu tô carequinha, mas é zero a entrada, velho. Onde isso daqui é calvo, mano? Isso daqui não é calvo, velho. Mas muito obrigado, Mikael, pela sua pixel art. Eu gostei muito mesmo você falando que eu estou calvo e eu não estou calvo. Mas tamo junto. Eu gostei demais aí da sua pixel art. E muito obrigado aí pelo carinho. E o segundo inscrito que vai estar aparecendo aqui no nosso cantinho dos inscritos é o João Uder. E acabou de se tornar membro aqui no canal. Então seja bem-vindo ao modo membro. Bom, rapaziada, lembrando pra vocês que caso vocês queiram jogar o mesmo mod pack, o addon pack que eu uso, ou até mesmo os mapas da série, é só você se tornar membro aqui do canal que você pode estar ganhando vários outros benefícios. Como aparecer no cantinho dos inscritos com placa colorida, receber spoilers de vídeos e vídeos antecipados e muitas outras coisas. E pra aparecer aqui no cantinho dos inscritos, basta você me seguir no Instagram, que tá aparecendo aí na tela, me mandar algum desenho, pixel art ou alguma coisa referente ao canal. Mandando isso, você pode estar aparecendo no cantinho dos inscritos sem ser membro. Então, bora voltar pro vídeo. Portal feito, agora é só pular dentro dele. Vixe, rapaziada, eu acho que esse portal não deu muito certo, não. Cara, por algum motivo eu tô no TEND, mas eu já derrotei o Ender Dragon, velho. Eu vou ter que voltar pro meu mundo, mano. Prontinho, eu estou no meu mundo. Oxi, que isso? Nossa, o portal não funcionou, então quer dizer que os bichos vieram até mim? Tá na hora de acabar de uma vez por todas com essa brincadeira, mano. Vamos ver o glutão gigante. Meu Deus, cara. Eu vou lutar com isso aqui. Tá, pelo que eu tô vendo, tem a Hydra e tem a Naga aqui. Que no caso é os dois mobs mais fortes do Twilight. Tá, eu vou derrotar a primeira Naga, que eu acho que é um pouco mais fraco. E depois eu tento enfrentar a Hydra. Beleza, vem, Naga. Ela não dá quase nada de dano em mim. Eu dou muito dano nela, olha isso. Beleza, ela já tá pela metade. Nossa senhora, ela não para de fugir de mim, cara. Pronto, Naga derrotada. Tá, pra lutar contra a Hydra, eu acho que eu vou ter que pegar um bicho mais forte. Tipo o Gosmossauro. Oxi, mano, esses bichos é muito estranho, galera. É muito estranho esses bichos, mano. Mas eu vou estar testando a força do Gosmossauro, vamos ver. Toma. Nossa, nossa. Mas o Gosmossauro é muito forte. E olha essa regeneração. Cara, eu posso ficar aqui, ó. Olha, minha mão. Eu posso ficar aqui apanhando. Esse bicho é muito resistente, velho. Nossa, cara. Já era, vou conseguir derrotar a Hydra. É, derrotei a Hydra. A melhor coisa que eu fiz na minha vida foi ter feito esse Omnitrix aqui. Bom, eu acho que desse jeito aqui eu salvei o universo, né? Até porque eu não consigo pro Twilight. Os bichos do Twilight vieram pra cá. No caso, os dois mais poderosos. Então, é isso. Testei a força desse Omnitrix e consegui derrotar os bichos bem fortes.